Então, agora nós vamos iniciar com os nossos participantes, palestrantes, e o pastor Marcos Paixão vai ter um tempo agora para a sua apresentação pessoal. Pastor Marcos, boa noite. Boa noite a todos, estão me ouvindo? Bom som. Ótimo. Bom, pessoal, primeiro quero agradecer o convite que foi me passado pelo nosso querido pastor Eli. É um prazer estar com todos vocês, poder de alguma forma cooperar com o estudo que será realizado hoje, né? É muito bom ter esse tipo de acontecimento promovido por um seminário. Quero saudar os alunos que estão nos assistindo e também os outros dois irmãos que estarão aí participando conosco. É um prazer estar com vocês. O meu nome é pastor Marcos Paixão. Eu sou pastor da Igreja Batista Bom Samaritano, em Teresina, Piauí. Eu também sou o diretor do CHTB, que é o Curso de História e Teologia Batista. Já está há 2 anos. Acontecendo por meio da internet. São cursos especializados na história dos batistas e na teologia dos batistas. Fui professor do Seminário Teológico de Teresina durante quase 3 anos e também estou à frente do Seminário Batista Confessional do Brasil, que deve iniciar os seus trabalhos, se assim Deus nos permitir, no mês de novembro, ou no começo do ano que vem, no mês de março, conforme aí o desenrolar dessa pandemia que estamos vivendo no Brasil. Então é isso, estou aqui apto para tratar do tema calvinismo com os irmãos. Ok, então agora nós vamos estar. Eu queria dar uma boa noite ao pastor Carlos Castro, que está aí conosco também, presidente da Convenção Batista Piauiense. Muito obrigado pela presença, pastor Carlos. Eu não estou identificando mais porque tem muita gente, mas seja bem-vindo. Então agora eu queria que a apresentação aí do professor Carlos Xavier. Boa noite, professor. Boa noite, pastor Eli. Muito obrigado. Boa noite a todos. Deixa eu já compartilhar a tela. Opa, está dizendo aqui que foi desabilitado. Host disabled participant Compartilhando lá. screen sharing. Mas também não preciso compartilhar se não for o caso. Só Pode para os. compartilhar, pastor. Eu acho que Pode? vai legal. Vamos Obrigado ver. por me Para lembrar. apresentação não é o caso, né? Mas eu já aproveitava e já Sim. fazia o teste. Ótimo. Vou ligar o tempo aqui. Mas o meu nome é Carlos. Aqui, pronto. Vai compartilhar. Ótimo. Compartilhou aí? Ok. Então deixa eu dar Sim. um F5 aqui. Pronto. Quem sou eu? Eu sou mestre em Direito. Meu nome é Carlos Eduardo Rangel Xavier. Sou procurador do Estado do Paraná há 12 anos. Sou cristão há mais de 20 anos e cerca desses 18 anos eu passei em grupos não denominacionais. Os grupos não denominacionais, para os irmãos que não conhecem, têm uma característica de não valorizar muito a instrução formal em teologia. Tá? É uma característica desses grupos, mas eu sempre fui um estudioso da palavra de Deus e fui um autodidata em teologia. Meu percurso inicial foi o grego do Novo Testamento, depois a crítica textual, e aí depois realmente cheguei na teologia. O grego do Novo Testamento eu estudo desde 2003, e inclusive vou iniciar uma turma, um curso no meu canal Teodidatas agora, sábado, dia 15 de agosto, daqui a exatamente uma semana. Então, como eu estou na Igreja Batista Alameda, sou membro da Igreja Batista Alameda há mais ou menos 2 anos e meio, eu acho que está aqui, né? Se eu puxar, fica melhor. Entendi por bem, pela questão do ministério, do contexto dos irmãos, começar o curso. Estou no quinto semestre da FABAPAR, mesma instituição da qual o pastor Eli é especialista. É isso mesmo, pastor? Pelo que nós conversamos, né? Sou professor universitário na área do direito. Tá? Atualmente eu não estou na faculdade, mas eu tenho cursos online no Instituto Angélico, Connect HS agora, inclusive um curso de História, Filosofia e Direito. Tenho desenvolvido os meus estudos na área da filosofia de maneira autodidata também. Sou criador e responsável pelos canais Direito Sem Juridiquês, que tem 84 mil inscritos, vai chegar nisso entre hoje e amanhã. E o canal Teodidatas, esse é específico para teologia e cristianismo, Bíblia, enfim. O Teodidatas está com 7,6 mil inscritos. Somados os dois, eu já tenho mais de 90 mil inscritos aí no YouTube.
Aqui na igreja, no ministério, eu sou professor da Escola Bíblica Dominical e sou responsável pelo programa de formação bíblica da Igreja Batista Alameda, aqui em Curitiba, que está aí em pleno desenvolvimento. Bom, agora eu paro de compartilhar. Ok, o professor é membro de qual igreja? Igreja Batista Alameda, falei ali no final. Amém. Isso, Ok. aqui em Curitiba. Agora eu queria convidar o Lucas para estar fazendo sua apresentação pessoal. Boa Boa noite, noite. Lucas. Boa noite, vocês conseguem me ouvir? Perfeito. Sim. Então, primeiro agradecer o convite, boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês. Uma rápida apresentação minha, eu sou professor de história pela rede pública aqui do Paraná. Eu sou da Igreja Metodista de São José dos Pinhais, que fica na região metropolitana de Curitiba. Minha primeira graduação foi em comunicação institucional pela FPR. Depois eu fiz uma licenciatura, perdão, uma pós-graduação em história pela UCAM. Estou terminando a licenciatura em história pela EPG e tenho um mestrado em teologia pela Faculdade Teológica Batista do Paraná, aqui em Curitiba. Escrevi 18 livros, eles estão lá no meu site www.lucasbanzoli.com, incluindo um deles que é chamado Calvinismo e Arminianismo, Quem Está com a Razão, que é basicamente, né, a base do que eu vou usar aqui hoje. Então, nós já passamos as regras aos três participantes e após esta breve apresentação aí, para que aqueles que não os conheciam pudessem tomar, nós vamos agora para que cada um dos participantes faça um breve contexto histórico da formação da linha soteriológica de cada um, tá certo? Nós não vamos entrar ainda na soteriologia, mas eu gostaria de ouvir um pouco do contexto histórico do calvinismo, do molinismo e do arminianismo. Então, com a palavra aí o pastor Marcos Paixão. Pastor, isso é uma pergunta. Isso é um Vontade. contexto histórico de como a doutrina se incorporou na história ou pessoalmente na vida de cada um? Não, na história. O contexto histórico. Quem surgiu, quem foi o idealizador, mais ou menos nesse sentido. Ok. Então vamos lá. O calvinismo como sistema, né, como doutrina, nós que somos calvinistas reconhecemos que essa doutrina tem origem na própria escritura sagrada, assim como os demais devem dizer a mesma coisa dos seus pontos defendidos. Mas quando nós falamos de uma sistematização da doutrina, ou de um momento em que a doutrina passou a ser debatida, propriamente dita, ainda que não tivesse esse conceito bem definido ou essa nomenclatura calvinismo, mas essa ideia do calvinismo enquanto sistema, ela começa a surgir no século XVII, quando o Sínodo de Dort surge na Holanda para defender as ideias, para rebater as ideias dos arminianos. E então, diante de cada ponto que foi apresentado pelos remonstrantes, que eram ali os defensores das ideias de Jacob e Arminio, o movimento calvinista, o movimento reformado, para usar uma linguagem mais ampla, ele responde cada uma das argumentações com um ponto. Então, por exemplo, para o ponto que falava sobre a morte de Cristo em favor de cada ser humano, o calvinismo apresenta a sua visão, mostrando que Cristo morreu para salvar especificamente, definidamente, algumas pessoas apenas, de modo que a morte dele ela é definida para salvar indivíduos, não toda a raça humana. Não é um oferecimento para todos, mas é um sacrifício específico para alguns da raça humana. Então, é no século XVII que o calvinismo surge como sistema. Claro que a doutrina calvinista, os pontos defendidos, não surgem ali. Já na época de Lutero, de Calvino, dos outros reformadores no século XVI, a doutrina já está estabelecida, ela já é pregada, ela já é defendida. Mas é no século XVII, no início do século XVII, por volta do ano de 1618 e 19, o período que se dá o Sínodo de Dort, é que o calvinismo surge como um sistema definido. E a partir do Sínodo de Dort é que ele passa, então, a ser de modo mais amplo denominado como calvinismo, ou soteriologia calvinista, porque o Sínodo de Dort ele apresentou esses cinco pontos que depois também foram chamados de tulip, que são os cinco pontos do calvinismo.
Mas também é importante lembrar que o calvinismo ele não é apenas os cinco pontos, mas ali são as questões soteriológicas propriamente dito. O sistema do calvinismo é algo bem mais amplo do que a soteriologia propriamente dita. E aí, então, passando o século XVII, vem os séculos seguintes, e o calvinismo vai ganhando mais estrutura. É o período também em que o cristianismo passa a sair dos ciclos da Europa e vai para a América do Norte, da América do Norte vai também se disseminando em outras partes, né, até chegar no nosso país. E a doutrina calvinista, como sistema, ela foi disseminada dessa forma, mais especificamente através dos escritos dos teólogos de todo esse tempo, partindo aí das institutas de Calvino, passando pelos teólogos do século XVII, o próprio Turrentin e outros teólogos de grande envergadura que escreveram com base no calvinismo. E essa doutrina, esse sistema teológico, ele foi então sendo propagado e mais livros foram sendo escritos, de modo que o calvinismo ele se tornou a doutrina mais amplamente defendida no período da Reforma Protestante. Inclusive, o termo Reforma Protestante é um termo sinônimo de calvinismo. Uma igreja reformada é uma igreja calvinista, em outras palavras, que defende o calvinismo. Então, basicamente, assim que se deu a origem do calvinismo enquanto um sistema elaborado de doutrinas e organizado de doutrinas. Ok, e nós então agora vamos estar ouvindo o contexto histórico aí do molinismo. Boa noite mais uma vez, Pastor Carlos, com a palavra. Obrigado, pastor Eli. Vamos compartilhar a tela de novo aqui. Vamos ver se vai dar certo. Muito bem. Então, vamos falar do contexto histórico do molinismo. Vamos para o mesmo período que o nosso pastor Marcos aí já tinha nos levado. Na verdade, eu vou retornar um pouquinho. Ele posicionou no século XVII, né? Calvino é do século 16, mas ele posicionou ali especialmente no Sínodo de Dort. O Luiz de Molina, que é quem dá nome à doutrina ou à teoria do molinismo, ele é de 1535, o seu nascimento, falecimento em 1600, e ele era um padre jesuíta, ou seja, ele estava no contexto da contrarreforma ou da reforma católica. Ele foi, sobrou um C ali. Ele foi contemporâneo tanto de Calvino quanto de Armínio, essa é uma peculiaridade dele. Só que ele nasceu depois do Calvino, né? E se bem que não, agora não me lembro a data de nascimento do Calvino, pode ser que eles fossem bem contemporâneos mesmo. E ele também morreu antes do Armínio, né? Então tem essa sobreposição aí entre esses três grandes nomes. O Molina, ele era da tradição escolástica, ele era católico, tá? As ideias de conhecimento natural e conhecimento livre, que nós vamos trabalhar mais adiante, elas remontam ao próprio Tomás de Aquino. E o Molina escreveu a sua Concórdia, né? A obra dele tem esse nome Concórdia porque ela busca exatamente uma concordância entre o livre-arbítrio e a soberania divina. Ele não escreveu exatamente em resposta ao calvinismo, ao Calvino, ele escreveu a sua Concórdia em resposta a um livro chamado, ou a tese, né? Que Lutero expõe no livro chamado Servo-Arbítrio, basicamente afirmando que o livre-arbítrio não existe. Um chavão que é bastante repetido entre os reformados até hoje, né? Essa resposta, então, a essa ideia do Lutero, que depois vai ser aprofundada em Calvino, e no contexto do Sínodo de Dort, os calvinistas vão estar não apenas respondendo ao arminianismo, à remonstrância arminiana, mas enfrentando o problema do lapsarianismo, né? Infralapsarianismo, supralapsarianismo, o que já mostra as dificuldades filosóficas que envolvem o calvinismo. E aqui, já que eu estou falando de contexto histórico, eu preciso apenas dizer uma coisa. Problemas filosóficos são problemas filosóficos, são problemas que envolvem a especulação racional do ser humano. Eles existem independentemente da especulação teológica e eles se colocam dentro da especulação teológica. O problema filosófico que nós temos nessa consideração de livre-arbítrio e soberania de Deus é o problema do determinismo, fatalismo, liberdade, né? Mas é interessante que você poderia pensar, ah, isso aqui é doutrina de católico, então não. Especialmente no século XX, os protestantes retomam essas ideias, tá?
a partir da filosofia analítica, da semântica de mundos possíveis e da lógica modal. O Alvin Plantinga, que é considerado o maior filósofo cristão da atualidade, embora ele mesmo não se considere um molinista, ele trabalha com a lógica dos mundos possíveis, com a semântica dos mundos possíveis, melhor dizendo, com a lógica modal. Essa é a maneira que ele trabalha, é a maneira que ele constrói a sua epistemologia, é a maneira como ele trabalha o problema do mal no livro Deus, a Liberdade e o Mal. E o William Lane Craig, talvez o maior apologista contemporâneo, grave essa informação, o William Lane Craig, ele é confessadamente e assumidamente um molinista. O que eu encerro essa apresentação apenas dizendo o seguinte: cuidado com o preconceito denominacional, tanto pelo fato de a doutrina vir do contexto católico, quanto pelo fato de, para os calvinistas, o molinismo não ser o calvinismo e para os arminianos, o molinismo não ser o arminianismo. Tá bom? Muito obrigado. Ok. Então, para aqueles que ainda não tinham muito conhecimento acerca do molinismo, ou nenhum conhecimento, já tem aí agora uma pincelada e já a gente vai estar entrando realmente na doutrina. Tá certo? Então, agora nós vamos estar aí ouvindo o Lucas, que vai estar falando acerca do arminianismo. Boa noite, Lucas. Então, assim como o pastor disse no início da apresentação dele, nós arminianos também cremos, evidentemente, que o arminianismo é a doutrina bíblica, né? Mas isso aí é questão de interpretação de cada um. O que não tem muito espaço para interpretação é que o arminianismo é a doutrina defendida pelos pais da igreja, né? Pelos mesmos princípios gerais, relacionados ao livre-arbítrio e tudo mais, né? No meu livro eu tenho um capítulo no final que mostra várias citações de Eusébio de Cesareia, Atanásio, Crisóstomo, Orígenes, Jerônimo, Cirilo de Jerusalém, Basílio, Irineu, Atenágoras, Teófilo, Tassiano, Justino, Clemente Romano, Clemente Alexandria, entre vários outros pais da igreja que defenderam a visão arminiana relacionada ao livre-arbítrio. Inclusive, existem concílios da história da igreja que rejeitam categoricamente, inclusive até com heresia, dogmas como o determinismo, por exemplo, e outras coisas que surgiram mais tarde. Agora, como sistematização, quem fez isso foi o teólogo chamado Jacó Arminio, no meio protestante, né, no final do século XVI, né? Ele era um teólogo neerlandês, né, lá na Holanda, os Países Baixos, e ele foi aluno de Teodoro de Beza, né, que por sua vez havia sido discípulo de Calvino em Genebra. A motivação inicial dele não era propriamente criar uma nova visão teológica. Ele queria defender o calvinismo dos ataques que os calvinistas sofriam, né, naquela época. Mas ele estudou mais a fundo o tema e viu que não dava para conciliar certas doutrinas calvinistas com a Bíblia. Então ele acabou fundando uma outra leitura da Bíblia, né, que contrapunha a confissão belga, que era a confissão dos calvinistas na época, né, que defendia coisas como a predestinação fatalista, expiação limitada e tudo mais, que eram coisas que o Arminio via que não tinha compatibilidade com a Bíblia. Então, na verdade, ele tentou reformular o calvinismo, por assim dizer, e não tentar criar uma nova vertente, né? Seus primeiros seguidores, eles eram chamados de remonstrantes, né? Mas hoje em dia esse termo acabou caindo em desuso, né? Hoje em dia a gente se refere mais como arminianos mesmo, que é o nome que se deriva, né, do próprio Arminio. Entre as doutrinas arminianas que eu vou definir aqui, destaca-se a depravação total, né? É importante destacar isso, porque tem muita gente que acha que os arminianos não creem na depravação total, mas a depravação total sempre foi uma doutrina crida, aceita, defendida pelos arminianos, historicamente falando. A expiação é ilimitada, universal, né, que significa que Cristo morreu por todos e não só por alguns, por uma minoria de eleitos. A eleição condicional, né, que aqui eu vou defender a eleição corporativa, né, que eu defendo no meu livro, e não como se Deus tivesse predestinado antes da fundação do mundo quem seria salvo e quem não seria salvo de forma fatalista, como se a pessoa não pudesse fazer nada para evitar esse futuro que Deus determinou para ela, né? E também a segurança eterna condicional, né? Aqui é bom fazer um parênteses: há arminianos que creem na perda, a possibilidade da perda de salvação, e também há arminianos que creem que não é possível perder a salvação, que nesse sentido eles concordo com os calvinistas, né? Eu particularmente defendo a posição majoritária dentro dos arminianos de que é possível sim perder a salvação, e eu pretendo defender isso aqui com certos textos bíblicos, né? E também a graça irresistível, né? Que não como os calvinistas creem que é uma graça irresistível, né, que a gente não pode fazer nada para resistir à graça, mas também pretendo mostrar aqui que há vários textos bíblicos que indicam sim que a graça pode ser resistida pelo ser humano, e também a graça preveniente, né, que a graça que possibilita que a gente possa crer, né, para que a gente possa ser salvo. Então, não como os pelagianos acreditam, né, porque também existem vários ataques aos arminianos de que os arminianos
engenheiros seriam pelagianos, né? Mas na verdade nunca foi entendido dessa forma, historicamente falando, é apenas um ataque, um espantalho, né, que se cria contra o arminianismo, porque nenhum arminiano diz que a gente crê por nossa própria força, né, por nossa própria, se algum, como se a gente por si só conseguisse chegar a Deus e ser salvo, mas sim que Deus derrama a graça sobre nós, que é a chamada graça preveniente, e assim a gente está possibilitado a crer, né, e a ser salvo. Então é basicamente isso. Ok, então nós estamos aí já situados historicamente nas três linhas que estaremos apresentando, e é claro, é evidente que há uma tensão, porque há pontos que são completamente divergentes acerca da forma com que cada um vê, e com certeza cada um dos nossos participantes terão amparo bíblico para estar defendendo aí a sua ideologia ou a sua linha doutrinária acerca da salvação, tá certo? Nós vamos estar trabalhando nesta noite, a partir de agora, de uma forma mais profunda no que a gente chama dos acrônimos, né? Ou seja, cada um foi formado na sua concepção um acrônimo, e esse acrônimo vai dar origem, vai explicar a forma de crer em cinco pontos, né? São cada um, nós temos do calvinismo a famosa tulipe, né? Nós temos do arminianismo o factus e temos do molinismo o roses. Então cada um vai estar explicando o que significa cada parte. Eu vou começar então com o pastor Marcos Paixão, que vai estar nos ensinando acerca do acrônimo que defende o calvinismo. Pastor, com a palavra. Ok, não sei se em 3 minutos vou conseguir. Ah, Mas só um vamos lá. detalhe, pastor Na verdade, Elias, pastor, desculpa. esse tema ele tem um tempo maior, tá? É, Porque mas é que, vocês, na sabe. verdade, na parte histórica, vocês adentraram também um pouco já na explicação, e eu permiti um tempo maior. E aí nós vamos então agora passar para o acrônimo, que vai ter um tempo maior. Então, fique à vontade aí para estar explicando cada um dos cinco pontos da soteriologia calvinista, tá certo? Ok. Alguém estava falando aí? Não, eu só estava dizendo que tinha um período de uma explicação, uma visão panorâmica da teoria antes de entrar no acrônimo. Mas o pastor Eli já explicou que ele foi direto para o acrônimo, né? O acrônimo eram 15 minutos, né, pastor? Ok? Ok. Cada um vai ter 15 minutos, 3 minutos para cada uma das letras, né? Ok, então vamos lá. Primeiro, é importante destacar, deixar claro que, como eu frisei, né, na primeira apresentação, o calvinismo ele é mais do que a soteriologia. Então, eu quero dizer o seguinte: para que você entenda a soteriologia calvinista, como funcionam os cinco pontos do calvinismo, você precisa estar inserido no calvinismo como um todo. E uma das doutrinas calvinistas é que Deus é soberano, ele é o Senhor soberano dos céus e da terra, aquele que, se condenasse toda a humanidade, estaria sendo justo, porque toda a humanidade pecou em Adão e o salário do pecado é a morte. O calvinismo ele entende que Adão, no Jardim do Éden, representava toda a raça humana, e essa é uma doutrina chamada pactualismo, e a doutrina reformada do pacto, tanto para os batistas, quanto para os outros grupos reformados, ambos defenderam o pactualismo. E o calvinismo ele está inserido nesta doutrina pactual, na doutrina que apresenta a soberania de Deus, o Senhor como sendo o Senhor do universo, e no pacto, na doutrina que apresenta Adão como sendo um representante de toda a raça humana. Então é preciso firmar o calvinismo dentro desse sistema maior para que ele seja entendido. A soteriologia calvinista, por sua vez, ela tem as seguintes apresentações. Primeiro, o calvinismo defende que o homem ele é um ser totalmente depravado. Isso significa que ele é um ser caído. Isso significa que o pecado ele provocou um dano no ser humano completo. De modo que o homem ele não está apenas doente. O pecado ele não é apenas uma enfermidade no ser humano.
As figuras que a Escritura retrata para o homem é como ele estando morto em delitos e pecados, de modo que ele não pode se voltar para Deus por conta da morte espiritual em que ele se encontra. Paulo diz isso claramente aos Efésios: estando vós mortos em vossos delitos e pecados. Esse é um texto que apresenta a condição natural de todo ser humano depois de Adão. Então, essa doutrina da depravação total, ela ensina que todo ser humano, ao vir ao mundo, ou seja, um bebê quando nasce, ele já nasce morto espiritualmente. Ele já nasce precisando ser salvo. É diferente de você presumir que um bebê ele nasce no estado de inocência e que ao longo da sua vida ele vai desenvolver as suas faculdades, vai desenvolver o pecado e aí então depois do pecado vai precisar ser salvo. Não, o calvinismo entende que o bebê já nasce morto em pecados e que ele já nasce precisando do favor de Cristo. Todos os homens, como diz Paulo em Romanos 3, todos os homens estão mortos em delitos e pecados. E isso inclui a raça humana inteira, incluindo os bebês quando nascem. Então, esse é o primeiro ponto. O homem, o pecado, ele tornou o homem completamente inabilitado para Cristo. Apesar de o homem ouvir o Evangelho, apesar dele ter a sua intelectualidade, mas ele não tem o poder e nem deseja ir a Cristo por causa do pecado. O pecado provocou essa miséria espiritual no ser humano. Tá? Isso também é importante porque o calvinista, ele não nega que o homem que o homem exerça a sua vontade. Isso não é uma doutrina calvinista. O calvinista diz que o homem faz escolhas. Todo homem faz escolhas. Só que por conta da sua natureza caída, por ser ele um pecador por natureza, todas as escolhas do homem, no sentido espiritual, são escolhas inclinadas ao pecado, porque o seu coração, a sua natureza, o seu ser é inclinado ao pecado. Então, esse é o primeiro ponto do calvinismo. O segundo ponto do calvinismo fala sobre a doutrina da eleição. Então, diante do estado do homem, desse estado de depravação total, Deus, na sua soberania, usando simplesmente do beneplácito da sua vontade, do seu querer soberano, absoluto, da sua misericórdia, ele escolheu salvar pecadores. Então, esses pecadores que serão salvos foram os pecadores escolhidos ou eleitos por Deus. E aí vem uma pergunta que é sempre levantada: por que Deus escolheu? Primeira escolha, ela é soberana. É a mesma coisa de você perguntar por que que Deus quis criar o mundo? Qual é o motivo por que Deus quis criar o mundo? Isso não está revelado nas Escrituras. Por que que o mundo é como é? Não, não vamos ter essa resposta nas Escrituras sagradas, como tantas outras que poderíamos formular aqui. Então, a única questão que nós temos apresentado nas Escrituras é que Deus escolheu um povo para salvar. Em Mateus capítulo 1, verso 21, está escrito que Jesus Cristo veio para salvar o seu povo. O objetivo de Cristo foi salvar o seu povo. Não foi salvar toda a humanidade, mas foi salvar o seu povo. Esse é o objetivo do Senhor. Então, a eleição é um fato nas Escrituras. Mas o calvinista diz que esta eleição, ela foi incondicional. Ou seja, não houve por parte do homem nenhum mérito, nenhum motivo pelo qual Deus o escolheu para ser salvo. Então, pensando aqui, presumindo que todos aqui são crentes verdadeiros, a grande pergunta é: por que que Deus nos escolheu para a salvação? É porque ele viu que você faria alguma coisa no futuro? É porque ele entendeu que algum dia você ia crer no Evangelho e por isso escolheu você? Não foi por nada disso. Isso não seria escolha soberana. Foi simplesmente o que Deus viu em você, foi simplesmente os seus pecados, a sua miséria, a sua completa ruína. E a misericórdia de Deus quis salvar. Então, a eleição não tem nenhuma origem no ser humano e nenhuma causa no ser humano. Ela é incondicional porque não tem condição nenhuma para ser salva. Então, a pergunta que o homem faz: qual foi a condição para Deus me salvar? A condição em mim mesmo para Deus me salvar?
Nenhuma. Não tem nada em você de bom. Não tem nada em você que chamou a atenção de Deus. Nada no futuro, nada no passado, nada no presente. Foi simplesmente uma decisão soberana de Deus, que é o Senhor dos céus e da terra, e que quis salvar um pecador. E esse pecador foi escolhido na eternidade, porque soberanamente assim o Senhor quis salvar. O terceiro ponto é a expiação. Ou seja, Cristo veio ao mundo e morreu. Por quem ele morreu? Ele morreu para salvar toda a humanidade? Não, porque sabemos que nem todos os homens serão salvos. Eu acho que o Lucas citou, por exemplo, o Orígenes. O Orígenes defendia exatamente a salvação de toda a humanidade. Tem uma doutrina de Orígenes onde ele fala da salvação de todos. Ele diz o seguinte: no final das contas, Deus é tão bom que ele vai salvar todo mundo. O universalismo. Então, aqueles que servirem a Cristo serão salvos, mas no final, todos os que desobedeceram e foram rebeldes contra Cristo também serão salvos. E o calvinismo não defende essa doutrina. Ele defende que Cristo veio ao mundo salvar um povo exclusivamente seu, um povo que ele escolheu antes da eternidade. A missão de Cristo não foi proporcionar a salvação para todos, como quem disponibiliza algo e diz o seguinte: se vocês fizerem a parte de vocês, aqui está o prêmio. Não foi essa. As escrituras retratam a morte de Jesus com muitas palavras que desmentem essa ideia que é apresentada por muitas correntes teológicas. A morte de Cristo é descrita como um resgate. Isso significa que ele veio e resgatou um povo. Para entender isso é muito simples. Imagine uma pessoa que é sequestrada e que alguém precisa pagar o resgate para que ela seja então devolvida. A Bíblia diz que Cristo é o resgate do seu povo. A Bíblia também diz que Jesus Cristo veio e morreu pelos pecados do seu povo. E a grande pergunta é: por quais pecados Cristo morreu? Ele morreu por todos os pecados do seu povo. A outra pergunta condicionada a essa é: o que leva o homem ao inferno? A pergunta é: os seus pecados. Mas se alguém pagou o preço pelos pecados, você não deve mais nada. Então, como nós sabemos que alguns vão para o inferno, está escrito, e outros vão para o céu, como também está escrito, é óbvio que a conclusão mais óbvia é que os pecados que foram pagos é daqueles que estão no céu. Os que estão no inferno porque os seus pecados agora estão sendo pagos por eles no inferno. Mas Cristo veio salvar o seu povo e o seu povo será salvo. Nenhum dos que são de Cristo se perderá. Segundo, a morte de Cristo é descrita também como sendo vicária ou substitutiva. Então, Cristo morreu em lugar de. Se ele morreu em meu lugar, por que que eu vou para o inferno? Porque se ele morreu em lugar de todo mundo, por que que tem gente que vai para o inferno? Se ele já morreu no lugar e a morte é para pagar o preço, ele é o sacrifício. Então, o calvinista diz: não, ele morreu em lugar do seu povo. O seu povo não vai para o inferno porque o preço foi pago. O preço foi pago na cruz. O apóstolo Paulo diz: nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo. Por quê? Porque Cristo pagou pelos seus pecados. O preço foi pago. Jesus diz: ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não trouxer. Então é necessário que haja uma obra sobrenatural, e esta obra é realizada no coração dos eleitos de Deus, e estes eleitos serão levados pelo Pai até Cristo. E aqueles que estão em Cristo, que são entregues ao Senhor, nenhum se perderá. É o que diz as Escrituras de modo claro. A oração sacerdotal de Jesus não é por todas as pessoas do mundo. João capítulo 17. Jesus Cristo ora pelo seu povo, por aqueles que tu me deste, diz o texto. Eles são teus, tu me deste, eles têm guardado a tua palavra. Ele ainda diz o seguinte: oro também por aqueles que ainda hão de crer no teu nome. Ou seja, Jesus pensa nas pessoas dos dias dele, mas pensa naqueles outros, incluindo nós aqui, que ainda nasceríamos e ainda creríamos nele, no Senhor Jesus.
Então, é todo um arcabouço teológico que define a morte de Jesus como sendo exclusivamente certa para um povo. Agora, vocês imaginem, se Jesus Cristo tivesse morrido por todas as pessoas, se ele tivesse sido pregado na cruz e o seu sangue fosse derramado por todas as pessoas, muitos daqueles por quem Cristo sangrou estariam sendo condenados no inferno. Imagine a frustração de Jesus que veio salvar e não conseguiu salvar, que veio fazer uma obra, mas foi impedido pela criatura. Seria algo meramente inconcebível para um Deus que é soberano e que faz tudo como lhe agrada, como diz a Escritura Sagrada. Eu sou o Senhor, tudo faço conforme o meu querer. Essa é uma palavra que encontramos ecoando em todas as escrituras do Antigo e do Novo Testamento. O poder e a soberania de Deus, a vontade de Deus que se impõe. Eu sei que há uma discussão toda sobre as vontades divinas envolvidas nesse debate aqui sobre a soteriologia, mas o decreto eterno de Deus apresenta isso de modo muito claro. A vontade do Senhor é o que vai se cumprir no final das contas. Temos também a doutrina que Três minutos, apresenta. pastor. 3 minutos? Isso, Três? terminar. Certo. Temos a doutrina também da operação do Espírito Santo no coração daqueles que creem. Ou seja, o calvinismo ensina que a graça de Deus, quando o Espírito vem sobre o pecador eleito, essa graça é irresistível. Ou seja, aquele homem que está morto nos seus delitos e pecados, que foi eleito de modo incondicional, o qual Jesus veio à terra para morrer por ele, derramar o seu sangue por ele, esse homem ou mulher, o Espírito Santo agirá sobre ele de uma forma poderosíssima que mudará o seu ser. Essa é a obra que nós falamos da mudança de coração. Aquele coração de pedra será agora um coração de carne. Aquele que estava morto será ressuscitado espiritualmente. Há um poder do Espírito Santo que opera no coração do homem, na mente do homem, e que o direciona a Deus. O pecador, ele não consegue ouvir o evangelho com os olhos da fé. Ele sempre rejeita o evangelho porque ele escuta o evangelho como um pecador escuta o evangelho, um pecador caído, rejeitando. A sua natureza é sempre contrária a Deus. Mas quando o Espírito gracioso vem sobre o pecador, é como se ele tirasse as escamas dos seus olhos. É por isso que a Escritura retrata o homem como estando cego. É uma das imagens que a Bíblia diz. Eles estão cegos, mortos, coração de pedra. Essa operação para fazer essa mudança é realizada pelo Espírito Santo. É a doutrina da graça irresistível. O que não significa dizer que aqueles que não são eleitos não resistirão ao Espírito. Claro que eles resistirão. Eles sempre resistirão ao Espírito de Deus, porque a graça irresistível ou aquele poder que muda o coração do pecador não será operado neles. Isso também não significa dizer que um eleito não possa resistir ao Espírito por um determinado tempo. Enquanto o Espírito Santo não estiver trabalhando, chamando esse homem, o eleito sempre resistirá ao Evangelho. Para ser mais claro, imagine uma pessoa que é um eleito de Deus. Imagine que você sabe disso. Mas o dia de Deus chamá-lo à salvação ainda não chegou. Até que esse dia chegue, ele sempre resistirá à pregação do Evangelho. Ele sempre será rebelde contra Deus. Ele sempre dirá não ao Espírito Santo. Até o dia em que o Espírito vier irresistivelmente sobre ele e arrancá-lo da sua incredulidade, convencendo-o do seu pecado, da sua natureza, da sua imoralidade, e ao mesmo tempo convencendo-o da grandeza de Deus, da bondade de Cristo, da doçura que é estar no Senhor Jesus. Então, essa questão da graça irresistível, do Espírito Santo como um poder irresistível de Deus, ela precisa ser entendida porque esta é uma doutrina que muita gente que está fora do calvinismo a interpreta de modo equivocado. Tá bom?
Ok, nós finalizamos o tempo, pastor, mas eu vou lhe conceder para falar do último ponto, né? Da perca da salvação aí. Eu ia, respeitando o tempo, eu ia falar durante um outro momento, mas obrigado por conceder. Esse crente, esse homem que agora foi salvo por Deus e que agora já serve a Cristo, ele não pode mais perder a sua salvação, porque há um poder operando sobre ele, o Espírito Santo. E esse poder que agora opera sobre o crente, ele sempre vence a incredulidade. Isso não significa dizer que o homem não possa, não, deixe de pecar. Isso significa dizer que este homem que foi comprado pelo sangue de Cristo está comprado. Os seus pecados, e todos os homens pecam até o último dia de suas vidas, estão pagos pelo sangue do Senhor. Essa incredulidade, no sentido de levá-lo ainda a pecar, não de não crer em Jesus, mas de levá-lo ainda a cometer pecados em desobediência a Deus, é um produto da natureza pecaminosa que ainda está nele. Mas não é possível que essa natureza ou esse poder que ainda está no homem, e que Paulo menciona nas suas cartas, o Espírito lutando contra a carne é a natureza pecaminosa, esse poder não é capaz de levá-lo à incredulidade quando nos referimos à fé em Cristo. Ou seja, mesmo sendo um pecador, Cristo comprou esse homem e garante a sua salvação todo o tempo. Ele estará sempre andando com Cristo todos os dias de sua vida. Só para resumir, ele, e não tomar muito tempo dos demais. Ok, meu amado. Então, esses são os cinco pontos que defende aí a soteriologia calvinista, né? Que forma aí o acrônimo TULIP, né? Em inglês, né? E agora nós vamos então agradecer e, ao mesmo tempo aí que foi passado, nós vamos estar também disponibilizando, se preciso for, aos outros participantes. Eu queria convidar agora o professor Carlos Xavier, que vai estar defendendo o acrônimo ROSES, aí da visão molinista. Professor Carlos. Obrigado, professor, pastor Eli. Vamos lá, então. Deixa eu compartilhar a tela aqui. Opa! Então, a proposta era focar no acrônimo, e eu até no meu webinário sobre soteriologia fiz isso, porque é um recurso didático, mas o acrônimo em si, quando o assunto é o molinismo, não é o mais importante, tá? Aliás, o próprio acrônimo ROSES, ele tem origem num calvinista, que é Timothy George. E o Kenneth Catley, que é um ex-calvinista, talvez tenha faltado um H no nome dele ali, escreveu um livro, Salvation and Sovereignty, Salvação e Soberania, e aí ele tenta adaptar esse Roses, que na verdade começou como uma releitura do Tulip, né, a rosa relendo a tulipa, porque o Kenneth Catley, ele estava convencido de que o L e o I não são bíblicos, tá? A expiação parcial e a graça irresistível, e ele também compreendeu a necessidade de revisar todo o resto, de revisar o T, o U e o P, tá? Mas então é o Kenneth Catley que traz o Roses para o molinismo, tentando fazer uma síntese. Mas a melhor forma de compreender o molinismo, como eu vou demonstrar, é a partir da compreensão do conhecimento de Deus, tá? Agora, antes de qualquer coisa, eu preciso esclarecer que, apesar de também entender, como já falou o pastor Marcos e como o Lucas enfatizou, apesar de entender que o molinismo tem base bíblica, antes de qualquer coisa, o molinismo é uma compreensão filosófica. Ele trata, na perspectiva cristã, de um problema filosófico, que é um problema filosófico mais amplo. Como eu mencionei, ele diz respeito a determinismo, fatalismo e liberdade. O molinismo, inclusive, ele não é exatamente uma soteriologia. Ele é uma tentativa de compatibilizar liberdade e soberania divina, liberdade humana e soberania divina, de tentar resolver esse problema que envolve fatalismo, determinismo e liberdade, como mencionei. Mas o molinismo tem uma forte aplicação soteriológica. Lembrando que a porta de entrada do Luiz de Molina para o problema foi o livre-arbítrio, e não exatamente a soteriologia, tá? Molinismo, ele consiste, nessa perspectiva filosófica, em uma tentativa de compreender o conhecimento de Deus na eternidade dita passada e no tempo. Aí você vai dizer, ah, mas é especulação demais. Sim, mas esse tipo de especulação foi o que os teólogos fizeram por quase 5 séculos a respeito da Trindade.
É exatamente esse tipo de especulação que foi feita a respeito da Trindade. Para essa questão mais complexa do ponto de vista filosófico, porque a Trindade já está revelada, a Trindade é a especulação filosófica, né, racional, teológica, a respeito do Deus revelado por Cristo, e aí a gente vai trabalhar alguns conceitos que são conceitos filosóficos bastante claros, que são trabalhados numa perspectiva molinista, por exemplo, a eternidade de Cristo. Então, o Filho tem que ser gerado e não criado antes de todas as eras. O Filho tem que ser consubstancial ao Pai, da mesma substância do Pai, senão ele não poderia nos salvar, porque apenas Deus seria capaz de nos salvar. Mas ele tem que ser também tanto o homem quanto nós. Eu estou ilustrando alguns debates, e debates que tocaram na eternidade passada, a partir da revelação de Deus por Cristo e da revelação de Deus na Escritura. Só para ilustrar que o molinismo trabalha com esse mesmo tipo de especulação filosófica, de especulação teológica. Tá? Então, é uma tentativa de compreender o conhecimento de Deus e, à luz do conhecimento de Deus, compreender a sua soberania na eternidade passada, mas também no tempo. Tá? E aí, eu falei tanto em filosofia, eu preciso já deixar claro uma falácia que é muito recorrente entre certos protestantes sobre a negação da filosofia. Não, eu fico com a Bíblia, eu não fico com a filosofia. Se você está vindo com um sistema filosófico, eu rejeito. Só que as pessoas precisam estudar um pouco mais de história e de filosofia, e ao fazerem isso, vão perceber que Lutero era, do ponto de vista filosófico, um discípulo de Guilherme de Ockham. Tá? Ele nega a soteriologia ocamista, mas o aspecto voluntarista e o nominalismo da filosofia ocamista, que era oposta à filosofia de Tomás de Aquino, ele incorpora. Então, Lutero era um nominalista e um voluntarista do ponto de vista filosófico. E o Calvino e os calvinistas vão reproduzir esse voluntarismo em especial de forma muito clara, tá? Agora, se você não entendeu nada do que eu falei aqui, não se preocupe, esse é o problema da gente não estudar filosofia, mas você vai encontrar sobre isso no meu canal Teodidatas. Inclusive, eu iniciei uma playlist Filosofia e Cristianismo, tá? Então, nós não podemos enganar, nos iludir de que essas discussões soteriológicas não têm um pano de fundo filosófico também, elas têm. Os problemas filosóficos, como eu mencionei, eles existem, eles estão aí e eles têm as suas aplicações e implicações soteriológicas. Até para usar uma expressão que é ou uma compreensão, melhor dizendo, que é de uma epistemologia tipicamente reformada. O pastor Marcos mencionou que o calvinismo vai além da soteriologia, né? E tem um autor que é um neocalvinista, Hermann Dujewierd. Ele trabalha exatamente a compreensão da Que tal relativa estudar? autonomia entre as esferas, inclusive as esferas do conhecimento. Embora elas não possam demonstrar o todo sozinhas, mas elas têm uma construção que é própria. E isso acaba funcionando aqui no momento que a filosofia vai dialogar com a teologia. Tá? Então, vou explicar os três momentos do conhecimento de Deus com a ênfase sobre o conhecimento médio. É o conhecimento médio a grande chave do molinismo, tá? Porque o conhecimento natural e o conhecimento livre, eles já foram postulados por Tomás de Aquino. Então, o Molina foi inovador no conhecimento médio, tá? E aqui, quando eu falo em momentos, são momentos lógicos, não são momentos cronológicos, tá bom? O primeiro momento é o momento do conhecimento natural, é aquele que está ligado realmente à essência de Deus, a quem Deus é. Deus como onipotente, Deus que onisciente, desculpa. Deus como um ser que pode conceber todas as coisas e conhecer todas as coisas. Aqui, para a gente ilustrar, a gente consegue usar a imaginação e postular alguns cenários, né? Eu poderia pensar o que poderia acontecer se eu não tivesse aceito o convite do pastor Eli, por exemplo. Eu poderia imaginar isso, eu poderia pensar em fazer alguma coisa amanhã e fazer essa coisa, ou poderia não fazer, não executar nada disso. Agora imagine toda essa criatividade, toda essa imaginação na eternidade, em Deus, que é infinitamente superior a nós. Então Deus consegue conceber e imaginar todas as possibilidades, todas as infinitas possibilidades, você tendo sido criado, você não tendo sido criado, você tendo nascido num outro contexto, e assim vai, né? Isso é o que diz respeito ao conhecimento, isso é o conhecimento natural. A palavra aqui, chave, o verbo chave, é tudo aquilo que poderia ser. Mas para resolver esse problema, essa compatibilidade entre livre-arbítrio e soberania divina, o Molina postula exatamente o conhecimento médio, também chamado de conhecimento médio contrafactual.
contrafactual diz respeito àquilo que poderia ter sido, diz respeito às escolhas que os seres humanos fazem diante de situações. Se eu escolho algo, então eu segui por aquele caminho. Mas se eu tivesse escolhido outra coisa, então isso é um contrafato. E aí, e Deus conhece os contrafatos, Deus sabe todos os caminhos possíveis, vamos dizer assim. Para ilustrar isso, eu até, o Facebook me lembrou de uma brincadeira que eu fiz outro dia. A minha filha me perguntou, me pediu para fazer uma coisa. E aí eu disse para ela assim: minha filha, não vou deixar você fazer isso. Eu não lembro exatamente o que era, faz um ano. E aí ela me perguntou: mas por que, papai? E aí eu não me aguentei. Porque o meu conhecimento contrafactual me disse que isso não vai dar certo. E aí ela ficou me olhando e eu brinquei assim: papai molinista. Então, assim, agora, dentro dessa perspectiva, a gente entender que existe um recorte epistemológico. O conhecimento natural diz respeito a todos os mundos possíveis. No conhecimento médio, o conhecimento de Deus vai trabalhar com todos os mundos possíveis que cumprem os desígnios de Deus. Aí a gente vai pensar em coisas que nós não sabemos exatamente, como o pastor Marcos mencionou, né? Mas que a Escritura nos revela. A vontade de Deus de ter uma família, de ter um povo, a necessidade de lidar com o pecado humano e a da vinda de Cristo. E aí o Plantinga trabalha o problema do mal na perspectiva dos mundos possíveis também. É a melhor defesa relativa ao problema do mal que nós temos hoje é o livro Deus, a Liberdade e o Mal, do Alvin Plantinga, tá? Então, Deus vai separar todos os mundos possíveis que cumprem com seus desígnios. Aí a chave é tudo o que seria, não apenas, não mais tudo o que poderia ser, mas tudo o que seria. E dentro desse conhecimento médico contrafactual, aí entram os decretos divinos de criação. Veja só o que acontece. O calvinismo, ele coloca sua ênfase nos decretos divinos de criação. Então, todo o resto aqui é desconsiderado pela filosofia calvinista. O molinismo afirma que Deus é soberano, claro, mas o molinismo compreende que existe um processo lógico na eternidade que é anterior logicamente e não cronologicamente, aos decretos divinos de criação. E aí Deus escolhe um dentre todos os mundos possíveis para atualizar, este aqui. E aí entra então em cena o conhecimento livre de Deus. Deus conhece previamente tudo o que será, porque ele decretou. Mas ele decretou a partir do conhecimento médio contrafactual de como agentes livres agiriam nas diferentes situações possíveis. Agora, nós precisamos entender que o fato de um agente ser livre não significa que ele pode salvar-se a si mesmo, que ele pode chegar a Deus por si mesmo. Significa que ele precisa sim do Espírito Santo para ser iluminado, mas na perspectiva molinista, a graça irresistível mencionada pelo pastor Marcos, ela não tem esse tipo de compreensão, e eu já vou falar um pouquinho mais sobre isso. Eu entendo, e não sou só eu que falo isso, o William Lane Craig, que é o maior apologista contemporâneo, afirma que o molinismo é a forma mais coerente e racional de explicar, faltou um D ali, de explicar a presciência divina, harmonizando a soberania de Deus e a liberdade humana. O livre-arbítrio libertário, ele tem uma importância filosófica muito grande para nós considerarmos a criação e a atuação de Deus sobre a criação. Eu postei um vídeo quarta-feira no Teodidata sobre os milagres e eu tratei e trabalhei essa questão, tá? Nós precisamos entender bem o contexto histórico de negação do livre-arbítrio pelos reformadores. Aquele embate todo da reforma protestante, especialmente o embate entre Lutero e Erasmo de Roterdã, eu não vou poder aprofundar aqui. Mas se nós negarmos o livre-arbítrio, nós vamos ter uma série de problemas que são filosóficos e também teológicos, inconsistências lógicas. Não estou falando inconsistências internas. O calvinismo é muito coerente internamente, mas ele apresenta incoerências lógicas, como eu vou demonstrar mais adiante. O problema, no que diz respeito ao problema do mal, no que diz respeito ao determinismo, e até mesmo alguns calvinistas chegam a flertar com o fatalismo. Estou falando tanto do calvinismo, meu objetivo aqui é bater no calvinismo? Não. A questão que envolve o arminianismo é que ele, na verdade, não considera de forma tão detalhada o conhecimento de Deus e a perspectiva eterna, focando na perspectiva temporal da responsabilidade humana. E o molinismo tem um grande valor apologético. William Lane Craig enfatiza isso no início do seu livro The Only Wise God, exatamente porque ele vai conseguir dialogar melhor com a própria filosofia secular, ele vai conseguir apresentar uma defesa racional da fé cristã que pode ser compreendida como coerente por um ateu, por um agnóstico,
por um deísta, porque ele vai trabalhar exatamente nesse ponto de tensão entre determinismo, fatalismo e liberdade. A ênfase é sobre a presciência e não sobre a soberania, embora o molinismo reconheça e afirme que Deus é soberano e que a decisão de Deus é soberana. O conhecimento médio, ele explica como Deus pode agir soberanamente por meio de agentes livres. E aqui eu faço uma referência a Leighton Flowers, que não é exatamente um molinista, mas é um ex-calvinista, que escreveu um livro falando desse seu percurso, do calvinismo para a soteriologia batista tradicional do Sul. E ele ilustra como a compreensão da soberania de Deus é tremendamente enriquecida pela consideração do amor libertário de Deus. A contraface do amor libertário é o livre-arbítrio libertário. Então veja só, nós como seres humanos pensamos assim: eu quero que algo seja assim, vai ser assim, ponto. É? Certo? E a gente pensa em Deus de uma maneira antropomórfica. Eu não vou entrar aqui na linguagem analógica das escrituras, né, que isso é uma questão tipicamente de teologia, de hermenêutica, mas se Três Deus minutos. consegue cumprir com seus desígnios de forma soberana, por meio de agentes livres, e amando esses agentes livres, isso nos mostra como o amor de Deus é algo incompreensível e a soberania de Deus também. Uma postulação minha: nesse mundo que Deus atualizou, ele reuniu as condições para que todos aqueles que seriam salvos a responderem à mensagem do Evangelho, em ao menos algum dos mundos possíveis, sejam efetivamente salvos. Aí a gente vê a singularidade desse mundo atualizado e a incompreensibilidade da soberania e do amor de Deus. E aqui uma questão importante, tá? O fato de o conhecimento de Deus ser necessário não significa que as escolhas dos homens são necessárias. Deus sabe necessariamente como nós vamos agir, porque ele é Deus. Mas nós poderíamos agir de outra forma. Só que se agíssemos de outra forma, Deus também saberia que agiríamos de outra forma. É uma questão filosófica bem intrincada, mas eu vou deixar a citação do Craig aqui, eu não vou ler por causa do tempo, tá? Os pontos do Rawls, eles são, como eu falei, aqui a gente vai notar uma influência muito forte do calvinismo sobre o Kenneth Catley. Então eu vou só me concentrar naquilo que eu acho que é mais importante, até por causa do tempo. Depravação radical é uma questão semântica, né? Basicamente semântica, e não depravação total. É radical em razão da compreensão de que todos os aspectos do nosso ser foram afetados pela queda e que somos incapazes de salvar nós mesmos, para enfatizar isso. A graça triunfante é interessante porque ela mostra que, num eleito, né, a partir do conhecimento contrafactual de Deus, a graça irá triunfar, mas é uma questão semântica também não usarmos a ideia de graça irresistível. Porque graça irresistível, se tomada ao pé da letra, é uma contradição em termos, e talvez aqui eu devesse me ater um pouquinho, porque isso vai servir também para a questão da eleição e da expiação. Graça irresistível é uma contradição em termos, porque graça não pode ser irresistível por definição. Agora, veja o seguinte: nós poderíamos entender que graça irresistível não é uma contradição em termos. Uma contradição em termos é um conceito da lógica formal, tá? Nós poderíamos entender que a graça irresistível é um oxímoro, que é um conceito da lógica informal. Parece ser uma contradição, mas no fundo não é. O que que se queria dizer com essa graça irresistível? Que a graça de Deus é tão grande, mas tão grande, o amor manifestado em Cristo é tão grande, que quando um ser humano se vê diante daquilo, ele não consegue resistir. Tudo bem, aí nós temos o problema dos não eleitos, né, dos não salvos, e aí nós vamos ter o problema que o calvinismo não afirma isso ao afirmar a graça irresistível. Ele afirma que um eleito não irá resistir à graça e que um eleito então será, a atuação do Espírito Santo será tão forte na vida do eleito que ele vai ser conduzido à salvação. Então, a graça irresistível, ela é de fato um problema de lógica formal que não encontra solução na lógica informal. Então, aqui nós temos um problema que vai tocar naqueles pontos ali que eu mencionei. Tá? Eu acho que basicamente as outras questões são questões semânticas, e como eu mencionei, os cinco pontos trabalhados pelo Kifley, eles revelam um calvinismo por trás desse molinismo aqui, e eles não são os conceitos centrais. Aqui a gente tem como que uma síntese, nesses cinco pontos do molinismo, no Rawls, a gente tem como que uma síntese entre calvinismo e molinismo, e arminianismo, desculpa, a tentativa do Kittley de proceder a uma síntese.
Mas quando você tenta proceder a uma síntese de duas coisas que foram construídas de forma tão antagônica por meio de chavões, né, isso não vai funcionar muito bem. Então, esses cinco pontos eu reconheço que eles deixam a desejar. Mas a compreensão dos momentos do conhecimento de Deus, o centro do molinismo, o cerne do molinismo está aí. Ok, muito obrigado aí pelas explicações, né, do professor Carlos Xavier, onde estamos aí conhecendo também um pouco mais, tendo em vista que, na verdade, essa linha molinista, ela não é tão difundida, né, até por ser algo, apesar dela ter surgido primeiro, né, como nos explicou historicamente, ao calvinismo, ao arminianismo, mas ela só ganhou uma força agora, nesse finalzinho, como ele acabou de nos explicar, e a sua visão acerca desse conhecimento médio de Deus. Nós então agora estaremos ouvindo o nosso amado Lucas Banzoli, que vai estar aí falando acerca do acrônimo arminiano, né? FACTS. Boa noite, Lucas, a palavra é sua. Ok, então, FACTS, vamos lá para os primeiros pontos do acrônimo, sem perder tempo. O primeiro é livre pela graça, né? O que que significa isso? Que Deus chama todas as pessoas a se arrependerem e crerem no Evangelho e as habilita a crer pela graça preveniente. Então, como eu falei, ninguém crê de si mesmo, que senão só a gente seria pelagiano e não arminiano, né? Nós cremos porque a graça de Deus nos alcançou primeiro, né? No entanto, a graça não é irresistível, né? Eu gostei muito da colocação do professor Javier de que graça irresistível é uma contradição de termos, né? Você não dá o presente para alguém e força essa pessoa, ó, você vai ter que aceitar esse presente que eu estou te obrigando a aceitar. Não é assim. Um presente necessariamente passa pela aceitação ou não, pela recusa, no caso, né, de quem está recebendo o presente. Então, a graça não pode ser irresistível. A gente vê vários exemplos bíblicos de que a graça, de fato, é encarada biblicamente como um convite, como Deus estendendo a mão ao pecador, mas esse pecador pode ou não aceitar o convite de Deus, né? Por exemplo, Provérbios 1, 24 diz: "Vocês, porém, falando da nação de Israel, né, quando estavam vivendo na impiedade, rejeitaram o meu convite. Ninguém se importou quando estendi minha mão." Então Deus está lá de mão estendida, mas os israelitas não agarraram a mão de Deus. Ele fez o convite, mas os israelitas não aceitaram esse convite, né? Não é nada irresistível. Atos 7,51: "Povo rebelde, obstinado de coração e de ouvidos, vocês são iguais aos seus antepassados, sempre resistem ao Espírito Santo." Tem um texto muito interessante, que é um dos meus preferidos, assim, se tratando de questão de arminianismo, calvinismo, é Mateus 23,37, que diz: "Jerusalém, Jerusalém", Jesus fala isso, né? "Você é que mata os profetas e apedreja os que lhes são enviados. Quantas vezes eu quis reunir os seus filhos como a galinha reúne os seus pintinhos debaixo das suas asas, mas vocês não quiseram." Então aqui Jesus fala: ó, eu quis isso, mas vocês não quiseram. E porque eles não quiseram, então isso não aconteceu. Então, na visão calvinista, como o pastor disse na apresentação dele, até é possível haver resistência à graça, mas só se Deus não quer que eles aceitem, né? O que para mim também é uma contradição de termos, porque não faz sentido Deus estender uma graça que ele mesmo força que não seja aceita. Mas ok. Agora, aqui não, aqui Jesus diz: eu quero que vocês sejam reunidos, eu queria que vocês fossem reunidos. No entanto, vocês não quiseram. E o que acabou prevalecendo no caso foi justamente a vontade dos israelitas, que se rebelaram contra a vontade de Deus, expressa ali, né? Agora, não faz sentido, na minha opinião, Jesus dizer isso, se ele mesmo tinha predestinado, no caso, os israelitas a rejeitarem a mensagem do Senhor, né? Então, no caso, Jesus estaria dissimulando apenas, né? Eu não vejo sentido nisso. Tem um texto de Ezequiel 24,13 que diz: "Ora, sua impureza é lascívia, como eu desejei purificá-la, mas você não quis ser purificado da sua impureza. Você não voltará a estar limpo enquanto não se abrandar minha ira contra você." Aqui diz, né? Eu quis purificar você, né? Não diz que, ó, eu não quis, eu te predestinei para ser assim mesmo. Não, eu quis, mas você não quis, né? Então existe a vontade humana que pode existir a vontade de Deus. Em 2 Coríntios 6,1 passa esse sentido claramente, né? "Como cooperadores de Deus, insistimos com vocês para não receberem em vão a graça de Deus." Né? Ou seja, Deus dá a graça, mas as pessoas podem receber ou não. Nesse caso, elas resistam à graça de Deus, então elas receberam a graça em vão. Né? Ou seja, não vai ter uma utilidade prática na vida dessas pessoas, já que elas a rejeitaram. Né? E aqui um texto muito citado pelos calvinistas, né? João 6,44, que diz: "Ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrair, e eu ressuscitarei no último dia." Né? Então, de fato, eles usam esse texto, ó, tá falando: todo mundo que vê o Pai é porque o Pai atraiu. Sim, é verdade. Só que o próprio Jesus diz em outra parte do Evangelho de João, João 12, 32, que "mais eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim."
Então todos são atraídos por Jesus. A diferença é que alguns resistem a essa atração e outros não. É por isso que uns são salvos e outros não. E não porque Jesus só atrai os eleitos, no caso. O segundo ponto, do Factis é a expiação para todos, a expiação é limitada. Então é importante entender isso, que não existe um único versículo bíblico que diz que Jesus só morreu para os eleitos. Existem versículos bíblicos que dizem que Jesus morreu para as suas ovelhas, como também existem versículos bíblicos que dizem que Jesus morreu por Paulo, que Jesus morreu pelos Gálatas, quando Paulo escreve a eles, mas não que Jesus morreu somente pelos eleitos, somente por Paulo, somente para os Gálatas. Toda vez que a Bíblia fala de uma forma geral, quem Jesus morreu, por quem Jesus morreu, ela emprega os termos mais amplos possíveis, Por exemplo, João 3,16, ela fala que Jesus morreu pelo mundo, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então, aqui mais uma vez, Deus amou o mundo inteiro, Deus mandou Jesus para morrer pelo mundo inteiro, mas só o que crê é que não perece e tem a vida eterna. Hebreus 2,29. Vemos, porém, coroado de glória e de honra aquele Jesus, que fora feito um pouco menor do que os anjos, quando veio na terra, por causa da paixão da morte, para que, pela graça de Deus, provasse a morte por todos. 1 Timóteo 2, 3 a 6, para mim, o texto mais claro sobre isso. Isso é bom e agradável perante Deus, nosso Senhor, que deseja que todos os homens sejam salvos e cheguem ao conhecimento da verdade. Pois há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, o homem Cristo Jesus, o qual se entregou a si mesmo como um resgate por todos. Aqui Paulo repete duas vezes, que Jesus, primeiro, que Jesus deseja que todos os homens sejam salvos, e segundo, que ele se entregou como um resgate por todos. Agora, seria meio incoerente, Paulo escrever aqui que Deus deseja a salvação de todos os homens, sendo que todos os homens aqui é apenas os eleitos. Seria uma linguagem bastante bem pouco usual e pouco lógica se Paulo tivesse empregado, que Deus deseja a salvação de todos os homens e quisesse que os leitores interpretassem que esse todos os homens, na verdade, se refere apenas e exclusivamente aos eleitos, Eu não vejo sentido nisso, mais uma vez, Então, aí vem a questão, como Deus deseja que todos os homens sejam salvos se ele não morreu por eles, Então, na verdade, Deus estaria desejando algo impossível, E também não faz sentido esse tipo de inferência. Em Ezequiel 18:23, Deus diz: Teria eu prazer algum na morte do ímpio? Palavra do soberano Senhor. Pelo contrário, caso não me agrada vê-lo desviar-se dos seus caminhos e viver, agora, como Deus pode não querer a morte do ímpio se ele a predestinou? Deus criou o ímpio já para ir para o inferno, já está destinado de antemão, não havia nada que ele pudesse fazer para impedir isso, mas mesmo assim Deus diz que ele não quer que isso aconteça, que quer que ele se desvie dos seus caminhos, que não morra. Também não faz sentido, Segunda Pedro 2:1, e também houve entre vocês falsos profetas, como entre vós haverá também falsos mestres, que introduzirão encobertamente heresias de perdição, e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre si mesmos repentina destruição. Aqui ele diz, primeiro, ele está falando de hereges, de falsos profetas, de falsos mestres que pregam heresias de perdição, então não está falando de pessoas salvas aqui, claramente. E aqui diz, e negarão o Senhor que os resgatou, não diz o Senhor que nos resgatou, como se estivesse dizendo, ó, só morreu pela gente, não por eles. Diz que o Senhor que os resgatou, então o resgate foi por eles também, não apenas pelos justos. Segunda Pedro 3:9, o Senhor não demora em cumprir sua promessa, como julgam alguns. Pelo contrário, ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. Mais uma vez, o todos aqui sendo usado, E como que Deus iria querer que todos chegassem ao arrependimento se nem mesmo morreu por eles, Então, teria mais uma vez desejando aquilo que é impossível. 1 Timóteo 4:10, se trabalhamos e lutamos, é porque temos colocado nossa esperança no Deus vivo, o Salvador de todos os homens, especialmente dos que creem. Os calvinistas pegam esse texto, aquela parte final, que diz, especialmente dos que creem, aí está falando, ó, tá vendo? Isso daí diz que, isso aí indica que ele morreu então somente pelos que creem, apesar da primeira parte do versículo ter falado que Jesus é o Salvador de todos os homens, Entretanto, tem um outro texto, onde o mesmo apóstolo Paulo, ele usa uma estrutura similar de linguagem. Por exemplo, ele fala lá em Gálatas 6:10, portanto, enquanto temos oportunidade, façamos o bem a todos, especialmente aos da família da fé. Então, aqui ele diz, ó, para fazer o bem para todo mundo, aqui todo mundo é só os cristãos? Claro que não, é todo mundo que a gente tem que fazer o bem, mesmo que se for um ateu, um ímpio, um incrédulo, não importa. Agora, especialmente aos da família da fé, ou especialmente, ele não tem o sentido de exclusivamente, de somente, mas sim de principalmente. Então, aplicando esse mesmo princípio para 1 Timóteo 4:10, o sentido é que Jesus morreu por todos os homens, mas principalmente aos que creem. Por quê? Porque aos que creem, isso é imputado a eles. Aos que não creem, isso não é imputado a eles. Essa que é a diferença.
Então, para fazer uma analogia aqui, para deixar mais claro, se tiver um pouco confuso, seria como se eu desse um cheque num valor gigantesco, um valor impagável, assim, como fiança a uma pessoa que está no corredor da morte, né? E essa pessoa, ela não aceitasse o cheque e ela, consequentemente, morresse por causa disso. Nesse caso, eu teria sido salvador dela do mesmo jeito, porque eu dei o cheque para ela. Mas ela não foi salva porque ela recusou essa oferta de salvação, né? E, por outro lado, se a pessoa aceitasse o cheque, ela seria salva do corredor da morte, evidentemente, mas ela não poderia dizer que ela salvou a si mesma só porque ela aceitou o cheque, né? Porque eu que teria salvo ela por ter feito aquilo que ela jamais poderia ter feito por si mesma. Então, dizer que havia um mérito nisso, como se ela tivesse causado a sua própria salvação, seria, por analogia, como se eu desse uma esmola para o mendigo e o mendigo, por estender a mão e pegar a esmola, dissesse que ele tem mérito nisso, né? Que ele que é um merecedor por ter, né, conseguido a esmola. Isso não tem nenhum sentido. É óbvio que o causador, no caso, né, é Deus. Então, Deus que é o salvador. Ainda que as pessoas, nem todas, né, vão aceitar essa salvação dele. O terceiro ponto é a da eleição condicional. Aqui talvez precise de uma explicação um pouco maior. Eu não vou explicar tudo mais detidamente, porque tem mais para frente vai ter questões especificamente sobre isso. Mas basicamente, eu não creio que Deus ele predestina a base do Uno e do Iter, né? Eu escolhi você. Então esse daqui vai para o céu, já destinei antes da fundação do mundo. Aquele ali vai para o inferno também, destinei antes da fundação do mundo. Não tem nada que eles possam fazer para impedir isso. Não, eu entendo que o que está predestinado é que os justos vão ser salvos, ou seja, vão herdar a vida eterna, e que os ímpios vão se perder, ou seja, vão para a morte eterna. E não que fulano de tal especificamente foi predestinado para a salvação e outro, né, ciclano foi predestinado para a perdição. Então vamos fazer uma analogia aqui, né? Seria como um navio que está destinado a chegar em terra firme. Ah, esse navio vai chegar em terra firme, não vai ter nada que impeça ele de chegar em terra firme. Então, quem está dentro do navio, ele está destinado a chegar em terra firme, né? E o que é predestinação, né? É justamente isso. O termo pré, né, que vem de antes, né, é você destinar de antemão, né? Como o navio ele está destinado a chegar em terra fria, e quem destinou foi Deus, no caso da analogia, né? Então ele está predestinado a chegar no outro lado. Entretanto, as pessoas que estão dentro do navio, elas estão predestinadas a chegar no outro lado enquanto elas estiverem no navio, não se elas saírem do navio. Então, se alguém se naufragar, né, se alguém pular para fora do navio, ela vai morrer afogada, né? Ela não vai conseguir chegar no outro lado, né? Então, é essa a questão. Da mesma forma que quem está fora do navio pode entrar no navio e não perecer no oceano, que seria o seu destino inevitável se permanecesse fora do navio, também quem está dentro do navio pode se jogar no navio e, no caso, não está mais destinado a chegar lá do outro lado, como as pessoas que estão no navio, né? Então, essa seria a analogia mais propícia, na minha opinião, para explicar essa relação da predestinação. Então, uns estão destinados a chegar na terra firme e os outros designados à morte. Para usar aqui, como o próprio Paulo usa uma analogia semelhante, 1 Timóteo 1,19: mantendo a fé e a boa consciência, alguns rejeitaram e por isso naufragaram na fé. Entre eles estão Emílio e Alexandre, os quais entreguei a Satanás para que aprendam a não blasfemar. Então eles estavam na fé, eles estavam no navio, entretanto ele diz que os entregou a Satanás porque eram blasfemadores. Então, obviamente, eles não estavam mais no navio. Por isso que Paulo diz que eles naufragaram na fé, né? Eles foram expulsos do navio, né? Então, obviamente, naquele momento que eles naufragaram, eles não estão mais na condição de predestinados a chegar do outro lado, no caso da salvação. E tem um texto que os calvinistas usam muito e que, para mim, ele exemplifica isso com muita clareza, né? A questão do vaso de honra, né? O vaso de honra e o de desonra, que Paulo usa muito lá aos romanos, principalmente, né, em Romanos 9, não é algo que Deus definiu para cada um de antemão de forma irrevogável. Tipo, você vai ser vaso de honra, você é para desonra, e você vai ser desonra para sempre, você vai ser honra para sempre, e acabou. Não, ele depende das nossas atitudes. Então, você tem lá, 2 Timóteo 2,21: se alguém se purificar nessas coisas, será vaso para honra, santificado, útil para o Senhor e preparado para toda boa obra. Então, aqui Paulo fala de alguém que ainda precisava se purificar dos pecados. Então, ele diz que ele será vaso de honra, será até o tempo futuro, né? Então, significa que ele não era um vaso de honra ainda, mas que ele passaria a ser, né? Então, Deus predestinou que os vasos de honra seriam salvos e que os de desonra pereceriam. Mas nós nos tornamos vasos de honra ou de desonra pelas nossas atitudes, não por uma predestinação divina, né? Então, é essa a questão, né? O calvinista, ele pensa de uma forma bem fatalista, assim, né? Individualista. Você é vaso de desonra, então você vai para o inferno, acabou. Você é vaso de honra, você vai para o céu, acabou, não importa. Não, na verdade, as pessoas, elas são vasos de honra e desonra na medida que elas estão ou não estão na fé, mas elas podem mudar de lado, inclusive, e aí serem vasos de desonra ou serem vasos de honra, que nem Paulo disse nesse caso, né?
E para provar esse ponto, para mim, uma questão extremamente clara é a própria visão que Paulo tinha de si mesmo e da sua própria salvação, né? Por exemplo, em Efésios 1:5 e vários outros textos, Paulo se inclui entre os predestinados. Ele fala: e nos predestinou para filhos por adoção de Jesus Cristo para si mesmo, segundo ele faça a sua vontade. Então aqui Paulo se inclui entre os predestinados, não há nenhuma discussão. Entretanto, o próprio Paulo não garantia a sua salvação final. A gente vê lá em 1 Coríntios 4:4: embora em nada me acuse a consciência, nem por isso justifico a mim mesmo, o Senhor é quem me julga. Em 1 Coríntios 10, 20, 26, 27: sendo assim, não corro como quem corre sem alvo, e não luto como quem esmurra o ar, mas esmurro o meu corpo e faço dele um escravo, para que depois de ter pregado aos outros, eu mesmo não venha a ser reprovado. Então Paulo sabia que tinha chances dele ser reprovado, de um dia ele acabar caindo a fé, e por isso ele diz: olha, minha consciência não acusa em nada. Quer dizer, nesse momento eu estou, né, entre os salvos, eu estou, né, sem. Eu estou na vida eterna, né? Vamos dizer assim, posse da vida eterna. Entretanto, ele não podia garantir que ele ia ficar assim até o fim, né? Justamente porque ele diz: ao Senhor que me julga, não posso justificar a mim mesmo, e eu esmurro meu próprio corpo para que eu mesmo não venha a ser reprovado. Então ele via essa possibilidade dele ser reprovado no futuro, apesar dele se incluir entre os predestinados. Por quê? Justamente aquilo que eu falei, a analogia do navio. Paulo estava dentro do navio, ele sabia disso. Então, naquela condição, ele estava destinado a chegar do outro lado. Agora, ele não podia garantir que ele estaria no navio até o fim da jornada dele. Por isso, ele esmurrava o próprio corpo, ele se esforçava para não ver a caída da fé, né? Como poderia acontecer, como aconteceu com Alexandre e como aconteceu com Alexandre e Irmineu. Então, para concluir aqui, né, Paulo sabia que aquele momento estava na fé, porque aquele caminho ele estava predestinado à salvação. Mas ele não podia garantir que continuaria naquele caminho até o fim, o que significa que se caísse da fé, não estaria mais predestinado à salvação, mas à perdição. Então, predestinação é um conceito que é bastante fluido, né, e não é uma coisa fixa. Você agora está predestinado à salvação, você vai estar predestinado para sempre, ou vice-versa em relação ao ímpio. É uma coisa que depende daquela que a pessoa está, né, se ela está no grupo dos salvos, que creem, ou se ela está entre os perdidos. Em relação ao quarto ponto, que é a depravação total, eu não vou entrar muito a fundo nisso, porque o pastor lá já avaliou essa questão, né, com profundidade. Apenas ler um texto rápido aqui, né, Romanos 3:10, que Paulo diz: não há um justo, nenhum sequer, né, não há quem entenda, não há quem busque a Deus, todos se extraviaram juntamente, se fizeram inúteis, não há quem faça o bem, não há um só. Né, então aqui é bem claro esse pensamento de que, né, todos pecaram e se desviaram, né, então ninguém pode ser considerado justo, né, por seus próprios méritos, pelas suas próprias ações. A gente é justo no sentido de que a justiça de Cristo é imputada em nós, como nós cremos o sacrifício vicário dele em nosso favor, né? Então por isso Deus derrama sobre nós a graça preveniente, é essa graça de Deus que nos possibilita crer, e não a gente por nós mesmos, né? E para terminar, o ponto 5, que é a segurança em Cristo, né? Que mais uma vez, como eu falei na apresentação, há uma divergência entre arminianos, nem todos concordam que é possível perder a salvação, mas eu creio que a maioria concorda, e essa também é a minha visão, à luz da Bíblia. Eu vejo claros textos que ensinam sim a possibilidade da perda de salvação. Então eu vou ler aqui alguns, né? Hebreus 6, 4 a 6, um texto muito famoso, e para mim o mais claro, né, de todos, né? Ora, para aqueles que foram uma vez iluminados, provaram o dom celestial, tornaram-se participantes do Espírito Santo, experimentaram a bondade da palavra de Deus e os poderes da era que há de vir, e caíram, é impossível que sejam reconduzidos ao arrependimento, pois para si mesmos estão crucificando de novo o Filho de Deus, sujeitando-o à desonra pública. Né? Aqui alguns dizem que não, que se cair aí não é de perder a salvação. Mas aqui a continuação diz que é impossível que sejam reconduzidos ao arrependimento. Né? Então, se eles não podem se arrepender, é porque não estão na fé. Né? Então, obviamente, eles caíram literalmente no sentido de perder a salvação. Hebreus 10, 26 a 27, que diz: pois se pecarmos voluntariamente, depois de termos recebido o conhecimento da verdade, já não resta mais sacrifício pelos pecados, mas uma certa expectação horrível de castigo e ardor de fogo que há de devorar os rebeldes. João 15, 6, Jesus fala: se alguém não permanecer em mim, será como o ramo que é jogado fora e seca. Tais ramos são apanhados, lançados ao fogo e queimados. Então o ramo estava em Jesus, né, porque ele disse: se alguém não permanecer em mim, né, se ele diz permanecer, é porque estava. Né? Entretanto, ele coloca claramente a possibilidade de ele não continuar estando nele, né? E se não continuar estando nele, ele vai ser apanhado, né, lançado ao fogo e queimado, que é a figura de linguagem para falar do inferno. Então não está falando aqui de alguém que continua salvo, está falando claramente de alguém que é condenado.
Segunda Pedro 2, 22, 20 a 22, que é o texto longo aqui, eu não vou ler inteiro, mas aquele texto que fala que o cão voltou ao seu vômito e a porca lavada voltou a revolver-se na lama, claro, uma vez que eles já haviam sido limpos, né? E a gente só é limpo quando a gente se arrepende dos nossos pecados, né? Então, obviamente, eles estavam na lama, eles saíram da lama, entretanto, eles voltaram na lama, né? Para mim, isso também é uma linguagem metafórica para falar de alguém que estava perdido, estava em morte espiritual, é salvo e, entretanto, volta ao estado da morte espiritual. Hebreus 2, 2 a 3. Se a mensagem transmitida por anjos provou sua firmeza e toda transgressão e desobediência recebeu a devida punição, como escaparemos nós se negligenciarmos tão grande salvação? Então, veja bem, ele fala, ele coloca nós, né? Então, ele se inclui nesse nós, né? Ele não fala como escaparão vocês, dizem nós. Então, o próprio autor de Hebreus, que obviamente era uma pessoa salva no momento que escrevia essa carta, obviamente não era um ímpio, era uma pessoa de Deus, era um crente em Cristo, mas ele diz que como nós podemos escapar se negligenciarmos tão grande da salvação. Então existe a possibilidade de negligenciar e nesse caso não vai escapar. Escapar do quê? Da devida punição pela transgressão, que em todo o contexto, não apenas o capítulo, mas da obra como um todo, é a punição ao fogo no inferno, né, a ser devorado no dia do juízo final, como ele escreve lá no capítulo 10. E Paulo escreve aos Gálatas, Gálatas 5:4: vocês que procuram ser justificados pela lei, separaram-se de Cristo, caíram da graça, né? Então, óbvio, se a pessoa caiu da graça, é porque ela estava alcançada pela graça antes disso, né? Senão ela não poderia cair da graça se ela nunca recebeu e abraçou a graça, né? Então, aqui trata-se, claro, de alguém que abraçou a graça em algum momento, no entanto, acabou caindo da graça porque se apartou, se separou de Cristo, como diz aqui o apóstolo Paulo. Então, a meu ver, todos os cinco pontos do facto são muito bem fundamentados biblicamente, né? E também pela lógica e pela razão, mas aí exigiria um tempo mais aprofundado de explanação. Ok. Eu não comuniquei os 3 minutos, mas foi respeitado aí, como passar só cada um dos participantes também. Extrapolou um pouco, mas foi muito construtivo a explicação das 3 linhas soteriológicas, né, que formam aí esses acrônimos. E nós sabemos que essa tensão ela vai permanecer, ela não vai se findar com este fórum, né? Na verdade, eu estou com alguns alunos aqui dizendo, professor, e agora em quem a gente vai verdadeiramente acreditar? Mas, assim, esse é o intuito desse fórum, que você conheça as 3 linhas e tome a sua posição, porque, na verdade, como diz Agostinho, a coisa essencial que nos une é a salvação em Cristo, né? As outras, as duvidosas, nós temos a liberdade aí, né? Mas em tudo a caridade. Pois bem, nós vamos então agora para um outro ponto, onde nós vamos estar aí tentando, perguntando a cada um dos participantes para que eles harmonizem 2 textos bíblicos à sua linha soteriológica, tá certo? Nós enviamos previamente, tá? Porque o intuito aqui não era pegar ninguém de surpresa, e sim promover o aprendizado. Então, nós vamos começar com o pastor Marcos Paixão. Ele tem 3 minutos para cada um dos versículos. Eu vou deixar que ele mesmo leia o versículo, tá certo? Já enviamos. Pastor, recebeu? Recebi, mas eu gostaria que você me lembrasse aqui, porque meu celular descarregou aqui a bateria. Pronto. Deixa eu pegar aqui os que foram enviados para o pastor Marcos. 1 Timóteo 2,4. 1 Timóteo 2,4. E o pastor vai me perdoar se eu acho que foi Tessalonicenses. Porque eu fiz uma série de versículos, obviamente, que vão contrário ao que creio, ou pelo menos aparentemente contrário, e eu não marquei qual foi o que eu enviei para o amado. Mas pode ser sim. 1 Timóteo 2,4, esse eu tenho certeza. E 2 Pedro 3,9. Eu creio que Foi esse foram esses. mesmo. Com a palavra, pastor. Ok, qual o tempo? 3 minutos para cada um, você tem 6 minutos. Ok, então eu vou ler aqui o texto de 1 Timóteo, capítulo 2 em diante, para a gente pegar um pouco do contexto, porque nas explicações que foram dadas, especialmente pelo o arminiano, esqueci aqui o nome dele, o Lucas, eu acho que ele tirou um pouco do contexto o texto.
Então, isso é muito complicado. E também a própria questão hermenêutica, ela precisa ser observada aqui. Então, o texto diz assim: antes de tudo, pois, exorto que use a prática de súplicas, orações, intercessões, ações de graças em favor de todos os homens. Então, frisa-se aqui muito a palavra todos os homens. Aí, então, o apóstolo Paulo segue dizendo, verso 2, em favor dos reis e de todos os que acham investidos de autoridade, para que vivamos vida tranquila e mansa, com toda piedade e respeito. Isso é bom e aceitável diante de Deus, nosso Salvador, o qual deseja que todos os homens sejam salvos e cheguem ao pleno conhecimento da verdade. Porquanto há um só Deus, um só mediador entre Deus e os homens, Cristo Jesus, homem, o qual a si mesmo se deu em resgate por todos. Testemunho que se deve prestar em tempos oportunos. Então, nós temos aqui, e esse foi um dos textos que o Lucas usou para mostrar que Jesus veio salvar todos os homens. Porque aqui a palavra todos aparece muitas vezes, né, nesse texto. Mas existe um livro famoso, provavelmente o Lucas conheça esse livro, inclusive, mas ele deve ser lido com muita atenção. É um livro escrito pelo puritano John Owen, A Morte da Morte de Cristo. A Morte da Morte na Morte de Cristo. E nesse livro, John Owen vai falar exatamente sobre essa ideia de que Cristo morreu para salvar um povo exclusivo, seu, povo eleito, não por todos os homens. E num dos capítulos, o John Owen vai argumentar explicando, talvez essa seja a melhor explicação, o melhor capítulo de livro que explique essa ideia do uso do termo todos na Bíblia. Então, nem sempre, claro, o termo todo se refere a toda e qualquer pessoa. Às vezes, o termo todos se refere a um grupo bem pequeno, bem específico de pessoas e não a toda a humanidade. Então, quando você não observa essa hermenêutica, você acaba caindo no erro de achar que todos os homens vão ser salvos. Observe que o apóstolo Paulo começa dizendo: use a prática de súplicas, verso 1 do capítulo 2. A prática de súplicas e orações, intercessões, ações de graças em favor de todos os homens. No verso 2, aqui é o verso 1, no verso 2, Paulo vai dizer, vai apontar que ele está, todos os homens aqui se refere a todas as classes de homens. Por exemplo, todos os reis, todos que são investidos de autoridades, todos os escravos. Estou dando um exemplo fora do que o texto está dizendo, mas para mostrar que Paulo está se referindo a classes de pessoas. Haverão pessoas que serão salvas de todas as classes, isso é verdade. Deus salvará homens pobres, mas não salvará todos os pobres. Deus salvará homens ricos, mas não salvará todos os ricos. Deus salvará reis, mas não salvará todos os reis, e assim por diante. Em todas as classes há salvação. Observe que o texto então continua dizendo: em favor dos reis, em favor de todos que. Ora, se é por todos os homens, por que que ele agora vai delimitar? Por que que agora ele vai começar a mostrar? Não é por todos? Então os reis já estão excluídos. Então, todos que estão investidos de autoridade já estão excluídos. Mas o que o apóstolo Paulo faz aqui é apontar que o todos aqui se refere às autoridades. Esse texto, Paulo está falando sobre o dever do cristão de orar por estas classes de pessoas. É isso que Paulo está dizendo no início do seu argumento. O verso 3 em diante, ele diz: isso é bom, isso é aceitável diante de Deus, o nosso Salvador, o qual deseja que todos os homens sejam salvos e cheguem ao pleno conhecimento da verdade, porquanto há um só Deus. E o verso 6 diz: o qual a si mesmo se deu em resgate por todos. Ora, se Jesus Cristo é o resgate quer dizer que ele é o pagamento e ele se deu em resgate de todos, isto é, ele pagou o preço de todos, qual era a dívida do homem? Pecado. A dívida do homem era o pecado. O que é que condena o homem ao inferno? O pecado. É aquela dívida que leva o homem ao inferno. Mas se Cristo veio e pagou como um resgate com a sua vida essa dívida, o que que o homem ainda deve?
Qual é a dívida? Se você disser, é a incredulidade, mas a incredulidade também é um pecado. E Cristo foi um resgate por este pecado específico, assim como por todos os outros. Então, o que Paulo está dizendo aqui em Timóteo é que todos aqui são classes de pessoas, e não todo e qualquer ser humano, e não todo e qualquer indivíduo. Esse texto, inclusive, foi muito debatido na época do século XVII, nesse debate que envolvia calvinistas e arminianos. E o calvinismo foi esmagadoramente reprovado pelos teólogos do Sínodo de Dort. Então, é uma hermenêutica, aos meus olhos, falha, porque ela toma todos deliberadamente, né? Nem sempre todos é todos, e esquecer desse detalhe faz uma diferença muito grande. Por exemplo, só para concluir, por exemplo, o apóstolo Paulo disse que o evangelho chegou em todo mundo nos dias dele, não tinha chegado ainda, em todo o mundo. Não tinha chegado na América do Sul, não era nem descoberto. Então, todo ali não é todo, não é universal. Então, se você não observar essa regra, a gente vai entrar numa confusão. O outro texto é Pedro 3, 3:9, não é, pastor? Segunda Pedro 3:9. Ok, diz assim, a partir do Três verso 8. minutos. Há, todavia, uma coisa, amados, que não deveis esquecer, que para o Senhor um dia como 1.000 anos e 1.000 anos como um dia. Não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam demorada. Pelo contrário, ele é longânimo para convosco, não querendo que nenhum pereça, senão que todos cheguem à vida eterna. Excelente. Primeiro vamos observar aqui quem é o destinatário dessa carta e para quem Pedro está falando quando escreve essa carta. Simão Pedro, servo e apóstolo de Jesus Cristo. Veja, capítulo 1 de 2 Pedro, verso 1. Simão Pedro, servo e apóstolo de Jesus Cristo, aos que conosco obtiveram fé igualmente preciosa na justiça de nosso Deus e Salvador, Jesus Cristo. Graça e paz sejam multiplicados, e aí vai. Para quem Paulo escreve essa carta? Para quem Paulo está falando essas coisas? Aqui está dito pelo. Aliás, desculpa, Pedro. Aqui está sendo dito pelo próprio Pedro. Aos que conosco obtiveram fé. Ou seja, aqueles que criam em Jesus Cristo. Aos eleitos. Aos homens e mulheres salvos. Agora vamos para o texto observar que Pedro está dizendo. E lembrem, o contexto é que Pedro escreve essa carta, é um contexto de perseguição religiosa. Aqueles irmãos estão sendo perseguidos por serem cristãos. E Pedro está dizendo: olha, a promessa de Deus de vossa salvação completa, do descanso eterno de vossas almas, está quase chegando. Lembre, para o Senhor, um dia como 1.000 anos, 1.000 anos como um dia. E aí, então, ele entra no texto mencionado no verso 9, quando diz: o Senhor não retarda o Senhor a sua promessa. Havia uma promessa de Deus envolvida, do Senhor envolvida. Essa promessa que Pedro está mencionando aqui é a promessa da vida eterna e da salvação daqueles homens. Mas aqui o sentido imediato é de extinção do sofrimento daqueles homens que estavam sendo perseguidos, da igreja que estava sendo perseguida. E Pedro então diz, no verso 9: não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam demorada. Pelo contrário, o que que Deus está esperando? O que que Deus está segurando um pouco? Pedro então diz: ele é longânimo para com vocês, com aqueles lá do verso 1 do capítulo 1, os que têm fé em Jesus. Ele é longânimo para com vocês. Ele é longânimo, não querendo que nenhum se perca, senão que todos cheguem ao arrependimento. Sabe o que acontece? Ainda alguns homens e mulheres eleitos de Deus não haviam sido chamados. Ainda estavam na sua vida tempo, pastor. De pecado, mas seriam chamados. Então Deus espera até que se complete o número dos seus eleitos. Amém, amém. Foram os dois versículos que o pastor harmonizou aí.
segundo a visão calvinista. E agora ao professor Carlos Xavier, do qual também nós enviamos dois versículos que ele vai estar falando sobre os mesmos. Perfeito, vamos lá. Vamos aos versículos, então. Vou compartilhar a tela de novo aqui. Vamos lá. E agora aqui, deixa eu já ir direto para a apresentação. Não pega aqui do lado, né? Fica só eu vendo vocês aqui do lado, que aí está cortando o texto. Corta para vocês também, não? Não, né? Salmo 139:16, um salmo bastante conhecido no que diz respeito à presciência, né? E ele diz assim: os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas estas coisas foram escritas, as quais em continuação foram formadas, quando nem ainda uma delas havia. Como eu mencionei, quando nós compreendemos o que é o conceito do conhecimento médio e como o molinismo procura trabalhar os momentos do conhecimento de Deus juntamente, em conjunto com os decretos divinos de criação, ele fornece uma estrutura mais ampla para nós compreendermos toda a Escritura e todas essas janelas que a Escritura abre para a eternidade. A Escritura foi escrita por homens no tempo. A perspectiva da Escritura, ela é predominantemente temporal. Por isso, tantos textos que apontam para a responsabilidade humana, enfatizados pelo nosso amigo Lucas, fora do contexto ou dentro do contexto, não vou entrar no mérito aqui. Mas poucos textos que tratam, por exemplo, de predestinação, assim, do contexto, do conceito propriamente, né? Esse salmo aqui, que fala bastante da presciência de Deus, ele pode ser compreendido à luz do conhecimento médio. E aqui eu coloquei ali no final, ó, até digitei errado porque digitei agora, intelectualismo, que é a compreensão de que Deus estabelece condições de forma racional, que é a visão mais próxima de Tomás de Aquino, que o Lucas estabeleceu, compreendeu ali a partir do arminianismo, né? Deus estabelecendo condições, Deus estabelecendo um horizonte, aqueles que cumprem aquelas condições pré-estabelecidas por Deus chegam lá, chegam à salvação. Intelectualismo de um lado e voluntarismo do outro. O voluntarismo, obviamente, é a ênfase calvinista. Os calvinistas colocam os olhos nessas janelas que as escrituras abrem para a eternidade, como é o caso do Salmo 139. Eu entendo que nós devemos compatibilizar ambas as coisas. E o molinismo consegue compatibilizar ambas as coisas, exatamente trabalhando os momentos do conhecimento de Deus, especialmente o conhecimento médio, como um momento lógico antes dos decretos divinos de eleição. Dito isso, essa afirmação demonstra presciência de Deus, que nós podemos compreender na perspectiva do conhecimento médio, a soberania divina, os decretos divinos e o conhecimento livre, que é em continuação, quer dizer, Deus sabe tudo o que vai acontecer porque ele já decretou. Agora, eu posso fazer uma brincadeira para ilustrar aqui o conhecimento natural e também o conhecimento médio. Deus viu não só isso, Deus não viu só Davi no ventre da mãe, mas ele viu muitas outras coisas. Ele viu o corpo de Davi não sendo formado, ele viu a possibilidade de Davi não nascer. Ele viu, por exemplo, a possibilidade de Ruth morrer também junto com o seu marido em Moab. E aí Davi não nasceria. Ele viu Davi sendo morto por Davi ou Golias. Ele viu essa possibilidade. Caso Davi não fosse hábil, não tivesse treinado, não tivesse matado um leão e um urso, ele viu essa possibilidade. Ele viu Davi nascendo um filisteu e não um israelita. Ele viu que isso poderia acontecer. Todas essas coisas ele postulou, ele formulou, ele imaginou. Mas para a redenção da humanidade, já contextualizando, ele recortando no contexto do conhecimento médio, Deus viu que Davi, ou Deus concebeu que Davi precisava ser antepassado do Cristo. E assim, no seu conhecimento médio, Deus considerou os contrafactuais e percebeu que a melhor combinação de conjunturas foi essa que ele escreveu no seu livro, decretando todas as coisas como foram e serão. Então esse, para mim, é um texto bem compatível com o molinismo, sem maior dificuldade. Efésios 1:5, eu vou aplicar a mesma estrutura de raciocínio. E nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o beneplácito da sua vontade. Já falei de intelectualismo versus voluntarismo, a própria predestinação pode ser compreendida assim, eu mencionei isso, vou repetir. Deus concebe condições, são condições intelectuais, são condições racionais, e aqueles que
racionais estabelecidas por Deus, né? Dependem de fé, da resposta ao chamado do Espírito Santo. E aqueles que cumprem aquelas condições são, então, eleitos, são predestinados, chegam ao final, é? Chegam ao horizonte que Deus estabeleceu, porque é isso que significa o verbo pro-orizo, estabelecer um horizonte de antemão. É, mas também o voluntarismo que é tão enfatizado pelos calvinistas. É, Deus decidiu eleger aqueles. Sim, ele decidiu, o conhecimento médio contrafactual explica como ele decidiu eleger exatamente aqueles agentes livres, em razão da combinação de mundos possíveis, dessa específica combinação de mundos possíveis que ele elegeu, que ele decidiu atualizar. Estou usando a linguagem filosófica própria. A gente pode usar essa mesma estrutura para ler um outro texto, para compreender um outro texto, que é Romanos 8:29. Nos predestinou conformes à imagem do seu filho. Aqui, o aspecto que é o aspecto intelectual, intelectualista, remontando a Tomás de Aquino, e não tanto o aspecto voluntarista, embora ele seja, esse texto seja tão mencionado por calvinistas porque fala de antes da fundação do mundo, né? Ou de antemão, mas predestinou para quê? Para sermos conformes à imagem do seu filho. Ao mesmo tempo que fala de uma decisão anterior, prévia de Deus, fala da transformação do ser humano, do limite, do destino que Deus estabeleceu. E aqui não é nem um destino eterno, aqui está falando do aspecto temporal mesmo, né? Então, nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o beneplácito de sua vontade. Ele conheceu com base em contrafactuais, com base em todas as possibilidades que poderiam ocorrer, com base nas respostas de agentes livres à sua graça e ao seu amor, aqueles que iriam crer, não crer por si mesmos, crer como resposta ao Espírito Santo, ao agir do Espírito Santo, a graça é que pode ser resistida nessa perspectiva, e eles estabeleceram um limite ou um horizonte em sua decisão de atualizar esse mundo. Lembrando que esse limite, esse horizonte, está relacionado a Cristo, tanto no futuro, na era vindoura, na participação da eternidade em Cristo, quanto no presente. E aí eu vou terminar, já que estamos falando de predestinação. Ele não era um molinista, ele era da tradição reformada, mas eu gosto da solução que o Karl Barth apresenta a essa questão da predestinação. Cristo é o Deus que predestina e o homem predestinado. A predestinação só tem sentido quando nós compreendemos ela em Cristo. E aí eu extrapolo um pouco toda a questão filosófica e vou para uma abordagem bastante bíblica mesmo, para nós entendermos que não se trata apenas de um vislumbre da eternidade, mas que há sim um aspecto temporal, um aspecto de responsabilidade humana, um aspecto devocional e um aspecto de relacionamento com Deus acima de qualquer coisa. Ok, muito enfático na defesa aí dos dois textos. E agora nós estaremos aí. Eu volto aqui. Nós estaremos aí, então, com a palavra aí ao Lucas. Vai estar defendendo dois textos, harmonizando aí, segundo a visão arminiana, ou melhor dizendo, arminio-wesleyana, né? Que é o arminianismo mais contemporâneo. Lucas. Então, o primeiro texto está lá, é um texto bem conhecido, né? Romanos 9, 11 a 12. Todavia, antes que os gêmeos nascessem ou fizessem qualquer coisa boa ou má, a fim de que o propósito de Deus, conforme a eleição, permanecesse, não por obras, mas por aquele que chama, foi dito a ela, o mais velho servirá ao mais novo. Aqui está falando de Jacó e de Esaú. Agora, qualquer pessoa pegando esse texto sem contexto, assim, tira totalmente dos versículos anteriores, posteriores, do teor geral da carta, e simplesmente cita esse texto avulso, assim, até eu concordaria que está falando de uma predestinação de estilo calvinista aí, né? Realmente parece estar falando disso. Agora, é impossível você, ao longo do contexto, tanto da carta aos Romanos, como do contexto maior da escritura, do texto ao qual o próprio apóstolo Paulo se refere, né, no Gênesis, é você chegar a esse tipo de conclusão. Isso é um clássico problema de tirar um texto do contexto, né? Que acaba gerando, sendo um pretexto, né, para heresia ou para erro doutrinário. Então o texto aqui não está falando de eleição individual, nem de eleição para salvação, não é nenhuma das duas coisas, mas sim da eleição de Israel como a nação escolhida por Deus, né? Então todo o contexto da Carta aos Romanos, ele fala da eleição de Israel,
não de predestinação individual. A gente vai lá para o texto onde Paulo, que Paulo cita, né? Ele está citando Gênesis 25, 23. Que diz esse texto? Disse-lhe o Senhor: duas nações estão em seu ventre, já desde as suas entranhas, dois povos se separarão. Um deles será mais forte que o outro, e o mais velho servirá ao mais novo. Então, aqui, o texto que Paulo cita não está falando especificamente de Jacó como pessoa, como indivíduo, e de Esaú como indivíduo. Ele está falando de Jacó como a nação e de Esaú também, né? Como o povo, né? Que foram os edomitas. Então, a gente vai ver como é que a gente pode ter certeza disso, não apenas por esse texto, mas até pelo contexto geral. Porque aqui ele diz que o mais velho serviria ao mais novo. No caso, então, né? No caso, então, o Esaú serviria ao Jacó. Entretanto, a gente nunca vê Jacó servir a Esaú em vida. A gente vê exatamente o contrário, né? Ele passou a vida toda fugindo de Esaú, e quando encontrou, é um relato bem interessante lá no Gênesis, né? Ele se prostra em terra diante dele. Na verdade, ele manda um monte de gado para Esaú, para ele, né, para acalmar o coração de Esaú, porque ele ficou fugindo de Esaú a vida inteira, né? E depois ele se prostra no chão 7 vezes, né? Reconhece Esaú como o senhor dele, né? Vou até ler um texto aqui, Gênesis 33:8. Esaú perguntou: o que você pretende com todos os rebanhos que encontrei pelo caminho? E Jacó responde: ser bem recebido por ti, meu senhor, né? Então é justamente o contrário, é Jacó que reconhece Esaú como o senhor e não Esaú que reconhece Jacó com o Senhor, né? Inclusive, Esaú era bem mais rico do que Jacó. Jacó tentou, insistiu com ele para ele aceitar todo o gado, né, que ele estava enviando para ele. Só que falou: não, não preciso disso, meu irmão, já tenho um monte, né? Ele já tinha fartura, né? E a gente vê que a própria nação de Israel só foi se tornar mais relevante, né, maior do que os edomitas muitos séculos depois, né? Então aqui ele não está falando de Jacó como pessoa ou de Esaú como pessoa. Ele está falando da nação de Israel e da nação de Edom, né, representada ali por Esaú, né? Edom vem de Edomitas, que vem do nome do Esaú. Então a gente está vendo aqui que ele não está falando de salvação, ele está falando de eleição, né, para fazer o pacto que Deus fez com Israel. Deus poderia ter feito pacto com os Edomitas, né, com a nação que provém de Esaú. Deus poderia ter feito pacto lá com os egípcios, qualquer outra nação, mas não, ele escolheu fazer o pacto com Israel. E aqui Paulo está tentando explicar por que que Deus fez o pacto com Israel e não qualquer outra nação, né? Tem que lembrar que Israel vem é o nome de Jacó, né, que Jacó acabou sendo o nome transformado para Israel. Por isso que ele usa aqui Jacó como exemplo, não é um exemplo aleatório, avulso, que deu na cabeça de Paulo. Então aqui ele está citando isso justamente para mostrar: Deus escolheu pela sua soberania, né, porque ele quis, ele escolheu Israel para ser o povo dele, né? E a gente vê pelo contexto geral da carta que é exatamente essa tônica de Romanos. É o texto, é o termo, oh, perdão, é o tema mais recorrente da carta de Paulo aos Romanos. Eu vou ler aqui alguns textos. Romanos 3, a partir do versículo 1: que vantagem há então em ser judeu, ou que utilidade há na circuncisão? Muita, em todos os sentidos, principalmente porque aos judeus foram confiadas as palavras de Deus. Que importa se algum deles foram infiéis? A sua infidelidade anulará a fidelidade de Deus? De maneira nenhuma, seja Deus verdadeiro e todo homem mentiroso. Então aqui Paulo fala, né, que... Oi? Tempo para a Então, primeira pergunta. eu já vou finalizar aqui. Então aqui Paulo fala, né, por que que Deus, que está falando dos privilégios que Deus deu a Israel, né? E aí, se a gente for ver o capítulo 9, segue o mesmo princípio, né? Vou ler rapidamente aqui os versos 9, o começo do capítulo. Digo a verdade em Cristo, não minto, minha consciência confirma no Espírito Santo. Tenho grande tristeza e constante angústia no meu coração, pois eu até desejaria ser amaldiçoado e separado de Cristo por amor de meus irmãos, os de minha raça, o povo de Israel. Deles é a adoção de filhos, deles é a glória divina. Perdão, saiu o texto aqui, deles a glória divina, as alianças, a concessão da lei, a adoração do templo e as promessas. Deles são os patriarcas, e a partir deles se traça a linhagem humana de Cristo, que é Deus, acima de tudo, bendito para sempre. Não pensemos que a palavra de Deus falhou, pois nem todos os descendentes de Israel são Israel, nem por serem descendentes de Abraão passaram todos a ser filhos de Abraão. Pelo contrário, por meio de Isaac, a sua descendência será considerada. Não vou ler aqui todo o capítulo para não ficar muito extenso, mas o ponto é o seguinte: o que que Paulo está querendo provar aqui em Romanos 9? Ele está querendo argumentar por que raios que Deus estabeleceu o Israel para ser a nação pela qual ele faria um pacto, e agora está dizendo que Deus, entre aspas, abandonou Israel, né? Quer dizer, agora você está falando que a aliança está incluindo os gentios, mas onde é, Paulo, que você tirou que os gentios também estão incluídos nessa aliança, né? Aqui Paulo está tentando explicar como isso acontece. Ele está falando: não é que Deus quebrou o pacto que ele fez com Israel, é que o Israel pelo qual Deus fez o pacto não é necessariamente o Israel da carne, né? Mas sim o Israel espiritual, né? O remanescente
crente fiel, como Paulo chama, né? Que esse remanescente inclui também os gentios. Então é isso que Paulo está querendo provar ao longo de todo o capítulo. Tá? Tem a ver com o pacto que Deus fez com Israel, não com alguma predestinação individual de fulano ciclano para salvação. Não é esse o foco aqui, nem era isso que Paulo tinha em mente. O outro texto aqui é Atos 13, 48, que diz: os gentios alegraram-se e disseram a palavra do Senhor e creram todos que foram ordenados para a vida eterna. Aqui eu não vou nem me delongar, porque é a mesma coisa que eu já expliquei lá no início. Nos textos que falam sobre predestinação, que todos esses textos devem ser lidos no sentido da eleição corporativa que eu expliquei, né? Todos que creem estão designados ou ordenados à vida eterna, não significa necessariamente que a pessoa, né, que o indivíduo em si se manterá nessa condição, nem que os outros que não acataram a mensagem de Paulo nessa ocasião não pudessem vir a crer e serem designados para a vida eterna também, né? Significa apenas que há um momento que a pessoa crê, ela está designada, né, para a vida eterna, e é óbvio que essa pessoa não creu, ela está designada à morte eterna, mas se a pessoa que não crê, ela passar a crer, ela vai estar designada à vida eterna. Se a pessoa que crê deixar de crer, ela vai estar designada à morte eterna. Né? Então, como eu falei, são conceitos fluidos. Não existe nenhum versículo bíblico na Bíblia inteira, de Gênesis Apocalipse, que fale de uma predestinação individual para a salvação. Tipo, ó, fulano de tal foi predestinado antes da fundação do mundo para ser salvo. Isso não existe na Bíblia. No máximo, você vê pessoas sendo predestinadas a um ministério, né? Alguma função específica, receber um dom, um chamado específico, mas não predestinado para a salvação. Todos os textos que falam de predestinação para a salvação são textos que falam, usam sempre o plural, né? Uma predestinação corporativa, coletiva. Por quê? Porque está falando de todo esse navio, entre aspas, né? Da analogia que eu fiz lá na minha primeira fala, que está predestinado para chegar do outro lado em terra firme, né? Que na nossa concepção aqui está falando da vida eterna, né? Do que Deus destinou para serem salvos. Em outras palavras, Deus destinou que todo aquele que cresce iria ser salvo, e todo aquele que não cresce iria ser condenado. E aí, basicamente, isso que consiste a predestinação, e nesse sentido que deve ser lido tanto esse texto como os outros do gênero. Ok, então foram respondidos aí os dois textos que nós desafiamos aos nossos participantes. Eles harmonizaram aí segundo a sua visão soteriológica. E nós estamos passando agora para uma outra etapa, onde cada um dos participantes pode escolher um outro para fazer uma pergunta. Então, nós vamos começar com a pergunta do pastor Marcos. O pastor Marcos está com a pergunta, eu não sei se ele vai fazer ao Lucas ou ao Carlos. Ele escolhe e faz a pergunta. Vou fazer uma pergunta para o Carlos. O Carlos, ele, na apresentação dele, ele foi muito lógico na colocação. Os reformados também têm uma ideia de que na onisciência de Deus, ele sabe tudo o que vai acontecer, mas também sabe todas as possibilidades, né? Agora, o que faltou, na minha opinião, ao Carlos foi mais revelação e menos argumento filosófico, porque, afinal de contas, a fé, ela precisa estar embasada nas escrituras sagradas, né? E também o molinismo traz uma ideia de que Deus não sabia algumas coisas. Ou seja, essa onisciência acaba sendo sacrificada em algum ponto na perspectiva molinista. Eu não sei se o Carlos vai falar sobre isso ainda, ou se ele não tem não conhece essa questão se ele já ouviu falar dessa questão da presciência de Deus ser sacrificada no molinismo ou em alguma vertente dele. Então, o que eu senti falta foi eu queria que ele provasse alguns dos argumentos dele com as escrituras sagradas, com o texto sagrado, para que eu pudesse compreender melhor a opinião dele sobre esse ponto. Tá bom. Ok, Vamos. professor Carlos, 3 minutos para a pergunta. O senhor entendeu Certo. direitinho? Entendi. Eu vou começar pela última questão, que é essa a afirmação de que o molinismo deixa pontos da presciência de Deus a descoberto, ou de que Deus não saberia determinadas coisas. Pelo contrário, o molinismo. Só uma colocação, seria algo mais ou menos parecido com o open theism. Não é o mesmo, mas algo Não, parecido. não, mas não, de maneira alguma. O molinismo, talvez essa crítica pudesse ser endereçada à soberania, tá? Mas não exatamente à presciência.
Porque, na verdade, o molinismo, ele é o que mais abrange, é o que trata de forma mais abrangente do conhecimento de Deus, exatamente por acrescentar essa categoria do conhecimento médio, né? O pastor Marcos falou que os reformados conhecem as categorias do conhecimento natural e do conhecimento livre, e essas categorias são de Tomás de Aquino, na verdade, né? Então, o que o Molina fez, e isso é retomado pelos teólogos reformados, inclusive, porque são da tradição reformada, o próprio William Lane Craig, o que esses teólogos fazem é fazer essa releitura do molinismo, mas o molinismo não afirma, não deixa nenhum ponto da presciência de Deus a descoberto. Pelo contrário, o molinismo, ele, inclusive, agora falando numa perspectiva bem contemporânea, né, quando ele vai tratar do conhecimento livre de Deus, aí sim, já depois da decisão de atualizar o mundo possível, e de atualizar o mundo, este mundo, né, o mundo concreto, o mundo cronos, como alguns chamam, o conhecimento de Deus, a onisciência de Deus deve ser compreendida a partir da compreensão de todas as proposições verdadeiras. O molinismo vai trabalhar com filosofia analítica e lógica proposicional. Então, todas as proposições verdadeiras, não apenas aquelas que têm valor de verdade, mas todas as proposições verdadeiras são conhecidas por Deus na sua onisciência. Então, eu desconheço essa crítica. Eu imagino que uma crítica poderia ser endereçada à soberania. Entendo que, talvez, numa perspectiva reformada, possa se entender que a soberania de Deus é um pouco mitigada no molinismo, mas não à onisciência. Quanto à abordagem bíblica propriamente, o que que acontece? Eu poderia ter trazido aqui todos os versículos bíblicos que são utilizados como base para o molinismo, mas eu precisava, pouco tempo me fez a necessidade de demonstrar os conhecimentos filosóficos com as suas aplicações teológicas. Mas o interessante da proposta, que nem foram textos que eu escolhi, é que eu pude ilustrar como aplicar uma framework, né, uma estrutura de compreensão molinista, especificamente no que diz respeito ao conhecimento médio de Deus, para os textos propostos. Mas um exemplo de textos, o próprio texto que o Lucas mencionou, da Jesus, Israel, a galinha e os pintinhos, ele pode ser compreendido numa perspectiva de conhecimento contrafactual. E aí eu até acrescento que, nesse sentido, o molinismo dá o salto que o arminianismo não dá. O arminianismo fica, basicamente, na perspectiva terrena, temporal, de responsabilidade humana. O molinismo junta isso com a perspectiva eterna. Ele faz, entre aspas, porque não era esse o objetivo do Molina, mas hoje, numa perspectiva contemporânea, nós podemos entender que ele faz essa síntese entre essas duas perspectivas. E aí, nesse sentido, bem compreendidos isso, todos os textos que foram utilizados pelo pastor Marcos e todos os textos que foram utilizados pelos Lucas, eu posso apresentar numa perspectiva molinista. Agora, claro, para enfatizar conhecimento médio, haveria textos específicos. Por exemplo, um texto que é muito clássico, o William Lane Craig trabalha. Não estou lembrado do endereço agora, mas é aquela situação de Davi na cidade de Keila, na cidadela de Keila, Se fosse de para tal Saul lugar, Shalom. Oi? se ele saísse para tal lugar, o que Isso. aconteceria, não? Se eu sair, se os homens de Keila vão me entregar, Saul, vão entregar. Se eu Então tá, ficar. Deus está falando que vão entregar. Deus decretou que entregassem, ele sabe que vão entregar. Deus decretou que entregasse? Certamente não, porque ele não queria que Davi morresse. Então o que que Davi faz? Davi está perguntando algo a Deus. Deus, no seu conhecimento contrafactual, sabe que eles, dadas as circunstâncias, se Davi ficasse lá, entregariam, mas Davi, então, como não quer morrer, sai dali. Tem um diálogo até um pouco mais refinado ali. Esse é um exemplo de texto, tem várias outras passagens, mas como eu mostrei, como se trata de uma abordagem que compatibiliza essas questões de determinismo e de liberdade, e são questões que são pressupostas, são questões filosóficas que são pressupostas no sistema de pensamento, tanto do calvinismo quanto do arminianismo, mas a gente, como essas questões elas ficam, no.
no profundo, né, como essas questões elas ficam escondidas, elas ficam implícitas, eu fiz questão de realmente enfatizar isso. Mas eu poderia trabalhar diversos textos, realmente. Alguns afirmam até que os textos utilizados pelos molinistas não dão tanto amparo assim, mas aí eu volto para aquela afirmação de que nós precisamos compreender as escrituras a partir de uma afirmação de um determinado sistema. E aí, por exemplo, há quem diga que a Trindade não está na Bíblia, né? Então, assim, a mesma lógica a gente poderia aplicar. Claro que a Bíblia fala em Pai, Filho e Espírito Santo em diversas passagens, né? Inclusive na Deixa eu Grande só Comissão. complementar aqui antes de esgotar o tempo, porque, como eu lhe falei, o pensamento reformado quanto a essa questão da onisciência é esse aí que você, pelo menos no meu entendimento, que você está apresentando, que Deus sabe as situações que poderiam acontecer. Os reformados estão dizendo isso. Então, qual é a diferença dessa perspectiva molinista, no, na sua concepção, para o calvinismo tradicional? É o conhecimento médio, é exatamente o conhecimento médio, porque o Mas eles conhecimento estão, mas o conhecimento médio não é o conhecimento das possibilidades? não, o conhecimento de todas as possibilidades Exato, é o de todas. conhecimento natural, tá? O conhecimento médio é o conhecimento daquelas possibilidades que estão de acordo com o plano divino na perspectiva contrafactual. E aí, essa perspectiva ela é enriquecida pela semântica dos mundos possíveis, porque a gente postula infinitos mundos possíveis. A gente postula, não, né? A gente compreende a possibilidade de Deus imaginar infinitos mundos possíveis, recortar, por quê? Porque ele tem um plano, e dentro desses infinitos mundos possíveis, trabalhar no seu conhecimento médio contrafactual, com também. São infinitas para a nossa compreensão, né? Mas elas são mais limitadas em relação ao conhecimento natural. Com possibilidades das mais variadas e escolher uma combinação de possibilidades, porque é isso que é um mundo possível, escolher uma combinação de possibilidades que está de acordo com o seu plano, para que, e aí é que entra a grande diferença, para que os seus desígnios soberanos sejam cumpridos por meio da ação de agentes livres. E aí o ponto que o conhecimento livre permite harmonizar é o livre-arbítrio libertário, que vai ser negado pelos reformados. Por quê? Porque o sistema de pensamento reformado, que embora tenha uma postulação epistemológica, quer dizer, não nega o conhecimento natural e o conhecimento livre, o sistema de pensamento reformado, ele é construído em cima da vontade de Deus, do voluntarismo. E aí ele vai introduzir problemas lógicos, não problemas de estrutura interna. O calvinismo é muito coerente do ponto de vista da estrutura interna, mas ele vai introduzir problemas de lógica formal mesmo. E aí o pessoal vai dizer, não, mas é que Deus não está sujeito à lógica. Opa, aí a gente começa a trabalhar com um Deus complicado. Entendeu? Essa é a questão. Então, agora, professor Carlos, você tem uma pergunta, tá certo? Eu pedi só para os participantes para que a gente não se alongue muito, que já estamos quase estourado no nosso horário, tá? E nós temos a última interpretação da Eu vou palavra. aproveitar, eu imagino que o Lucas também quisesse fazer a pergunta para o pastor Marcos, né? Até porque esse embate entre calvinismo e arminianismo é mais. Mas eu vou aproveitar essa linha do que eu estava falando e aí devolver a pergunta para o pastor Marcos, exatamente no ponto que eu mencionei da graça irresistível, certo? Graça irresistível, como um oxímoro, eu consigo compreender como algo sem nenhum problema. O que que é um oxímoro, né? Um oxímoro é uma contradição aparente, mas que na verdade quer revelar algo que é verdadeiro, que é tranquilo, que é compatível com a realidade. Como, por exemplo, eu mencionei até o meu curso de grego mais cedo, que vai começar daqui a uma semana. Eu recebi um convite para elaborar esse curso de grego que foi irrecusável. Dizer que o convite foi irrecusável é um oxímoro. Porque eu poderia recusar o convite, mas o contexto no qual ele aconteceu, eu fiquei assim, as circunstâncias me levaram a aceitá-lo. Tem todo um histórico meu também, né? A pessoa que fez da forma como fez o convite, vou fazer de forma aberta no canal, mas eu ainda assim poderia recusar o convite. Isso é evidente. Então, se trata-se de um oxímoro. Agora, quando a gente diz que graça irresistível, a graça é irresistível, eu estou atribuindo a graça uma qualificação, um adjetivo, um predicado que é logicamente incompatível com o substantivo graça. E aí nós temos um problema de lógica formal.
Eu gostaria de saber como é que o pastor Marcos resolve essa questão que é lógica. E aí não pode ser de acordo com a estrutura interna do calvinismo, precisa ser em termos de lógica mesmo. Se tem uma resposta para isso, né? Ou se a solução está na estrutura interna do calvinismo. Ok. Primeiro, porque nós não compreendemos a questão da graça como essa questão que você mencionou do curso, como um oxímoro, ou seja, uma expressão semântica apenas. De fato, na perspectiva calvinista, a graça é irresistível. E não há nenhum problema interno em dizer que a graça é irresistível, porque nós estamos tratando de um Deus que é soberano, que tem domínio sobre tudo. Se você observar, por exemplo, Provérbios capítulo 21, lá o texto diz que o Senhor domina sobre os reis, sobre a vontade dos reis, e inclina o coração dos reis para onde ele, o Senhor, quer. Então, o Senhor toma a vontade de um rei, que talvez na esfera da vontade seja aquilo que as correntes mais acusam o calvinismo, de dizer que se Deus tomar a vontade de uma pessoa, essa pessoa não é mais um agente livre, porque Deus então levou ele a querer algo que tira a sua liberdade. Mas as escrituras são muito claras, tem outras passagens também, mas essa de Provérbios talvez seja uma boa passagem para mostrar que Deus, ele inclina o coração do rei para onde ele quer. Assim como a graça de trazer um pecador à vida, por um lado, da parte divina, da parte do Senhor, do autor e consumador da fé, Deus, não há nenhum problema nisso. Por que que a graça precisa ser resistível? Ela não precisa ser resistível. Como Deus age, ele age de uma forma soberana. Então, não há contradição de termos em dizer que Deus, por dar algo a uma pessoa, se isso for irresistível, há algum problema envolvido nisso. Na minha perspectiva, não há nenhum problema lógico, nenhum problema racional nessa perspectiva da graça irresistível. É uma ação soberana de Deus, e como Deus, ele é o Senhor de tudo, do homem, de toda a sua criação, de uma forma mais abrangente, e ele faz tudo como quer. Então, onde está o problema? Onde está o problema em Deus mudar o coração de uma pessoa? Essa pessoa não pode vir a Cristo por si mesma, independente do poder de Deus sobre ela. As escrituras são muito claras em dizer que, o texto, inclusive, que o Lucas mencionou, que ninguém pode ir a Cristo se o Pai não o levar. Então, é preciso ter uma força maior que mude o coração do homem. É preciso que o homem seja ressuscitado dos mortos. Essa vontade que está morta precisa nascer. E ela só pode nascer se houver uma interferência divina. A graça irresistível é exatamente esse poder de Deus, independente do pecador no primeiro momento, ou seja, a semente da vida que faz o pecador crer, ela independe do pecador. É uma ação ativa do próprio Deus, o qual o pecador é totalmente passivo. Quando o pecador crê em Jesus, é porque a obra de Deus já foi realizada no coração dele, a regeneração, que vem primeiro do que a fé. Então eu não vejo, Carlos, nenhuma incompatibilidade quando nós estamos falando de graça irresistível, porque a graça teria que ser resistível para ser lógica. Eu não consigo, raciocinar dessa forma, de que necessariamente teria que ser assim para ser lógico. E a colocação que você fez sobre Deus e a lógica, eu concordo com você, Deus é lógico. Nós não podemos conceber um Deus irracional, que se contradiga, eu concordo com você. Embora entenda que nem tudo possa ser explicado, por causa da nossa finitude, e não de contradições em Deus. Isso aí é a ideia de revelação, né? Mas é que a resposta, só para explicar bem a minha intenção, a resposta foi toda coerente à luz da estrutura interna do calvinismo, mas a resposta não tocou no problema da lógica formal, né? O fato de se estabelecer um termo, graça, e se qualificar esse termo, se dar esse termo um predicado que é contrário à própria definição. Isso é um problema de lógica formal, assim como vai ter diversos outros problemas de lógica formal. E problemas filosóficos também mais amplos, e que não dizem respeito à estrutura interna do calvinismo. Eu concordo que a estrutura interna do calvinismo é coerente e perfeita, válida nesse sentido. Assim como o arminianismo também, e todos têm amparo à luz das escrituras. Por isso que eu gosto do molinismo ao fazer essa possibilidade de síntese. Ok.
Então, agora nós chegamos ao Lucas, que pode dirigir uma pergunta tanto ao professor Carlos quanto ao pastor Marcos Paixão. Lucas, a palavra está com você. Bom, eu vou citar um texto que eu já tinha citado na minha primeira fala, está lá em 2 Pedro 2,1, que diz: "E também houve entre os falsos profetas, entre eles falsos profetas, como entre vós haverá também falsos doutores, que introduzirão heresias de perdição e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre si mesmos repentinha de perdição." Então, aqui a questão é a seguinte: Pedro disse que os falsos profetas estavam pregando heresias de perdição, negam o Senhor que os resgatou. Né? Os calvinistas dizem que Jesus só morreu, resgatou, né, os eleitos. E você mesmo afirmou isso, né, em relação, a isso. Mas aqui o texto se refere a apóstatas e hereges. Aqui Paulo, Pedro especificamente define eles como falsos profetas, como falsos mestres que introduzem heresias de perdição. Então eu não creio que ele esteja falando de pessoas salvas, certo? Ele está falando de pessoas ímpias, está falando de pessoas, obviamente, descrentes, não salvas, pessoas perdidas, né? Inclusive Pedro diz no final, né, trazendo sobre si mesmos repentina destruição, né? Ou seja, uma linguagem que em toda a Bíblia é usada para o destino final dos ímpios, né? Que é a morte, que é perecer. Agora, aqui Pedro diz que essas mesmas pessoas que ele acabou de dizer que são ímpios, que são hereges, que são falsos profetas, etc. e tal, o Senhor os resgatou, né? Então, aqui ele diz: "E negarão o Senhor que os resgatou." Não diz "nos resgatou", diz "os resgatou", resgatou eles. Então, como conciliar isso, né? Como que o texto pode dizer que o Senhor resgatou esses ímpios, esses hereges, né, que Pedro mesmo disse que vão para o inferno, se para você e para os calvinistas apenas, Jesus morreu apenas para os eleitos, né? Como conseguir interpretar esse texto sem cair ou na perda de salvação ou na expiação universal e limitada? Para mim? Sim, exatamente. Ok. Bem, o que Pedro está falando aqui é uma linguagem que se usa em algumas outras passagens do Novo Testamento, aonde acho que foi o Carlos que usou essa, ou foi você, não lembro agora, que usou ali a ilustração da porca que volta ao vômito, não é? Ou o texto de Hebreus 6, né, dos iluminados. Mas ali nós não podemos encarar esse conjunto de textos, incluindo esse que Pedro está falando, como pessoas que foram regeneradas, porque regenerar significa nascer de novo nas Escrituras Sagradas, como se essas pessoas estivessem sido regeneradas e tivessem então agora perdido a sua salvação para se perderem eternamente. Essa teologia, ela vai de encontro à teologia das Escrituras, na nossa concepção, ela vai de encontro a uma realidade que as Escrituras apresentam. Então, seria entender que se trata aqui de uma perda de salvação, seria uma contradição de termos na teologia, no sistema teológico. E a palavra que se aplica aqui, ela pode ser aplicada com muitos objetivos diferentes. Nós ilustramos aqui na nossa fala a questão do todos. O todos pode ser aplicado em muitos contextos, a todos de uma forma universal, todos de uma forma bem limitada. Então, essa palavra não significa exatamente que ela esteja se aplicando a pessoas que foram regeneradas. Quantas vezes nas Escrituras nós vamos encontrar a expressão que Jesus salvou uma pessoa, mas que o sentido de salvar ali significa curar uma enfermidade e não a salvação eterna. Salvar da enfermidade seria mais coerente com o contexto. Então, o que eu quero dizer para o Lucas, trazendo aqui a explicação dessa passagem, é que os termos, eles precisam ser compreendidos primeiro, as regras hermenêuticas, dentro do seu contexto menor e dentro de um contexto maior das Escrituras. Então, se nós temos uma concepção de um sistema teológico e saímos desse sistema teológico aqui por causa de uma passagem, nós não temos uma hermenêutica coerente. Então, eu acredito que a passagem, qualquer que seja ela, precisa ser entendida dentro do seu contexto, e aqui a ideia não é de homens, porque o texto começa falando de falsos mestres, não são homens salvos, não são homens que são vistos como crentes em Cristo que abandonaram a fé, mas são como aqueles que estavam no meio dos nossos, mas nunca foram dos nossos. João usa essa expressão para mostrar que muitos vão estar na igreja. Paulo fala que haverá muitos falsos mestres ensinando no meio da igreja, mas em nenhum momento esses homens são apresentados como cristãos verdadeiros. E você, inclusive, citou exemplos de Paulo duvidando
Mas observe que todas essas colocações, elas residem dentro do mesmo raciocínio. Porque nós podemos pegar outros textos de Paulo para rebater o próprio argumento, quando ele diz: aquele que começou a boa obra em mim há de terminar até o fim, há de continuar. Ele tá dizendo que Cristo vai salvá-lo até o fim dos seus dias, ou seja, ele jamais perderá a salvação. Então, é necessário entender o contexto e a teologia do texto maior, do contexto menor e do contexto maior, para entendermos o que está sendo dito aqui, porque se formos tratar só num texto e esquecer de todo o sistema que a Escritura apresenta, a gente acaba escorregando, são cascas de banana. Só um pequeno comentário rápido aqui. Certo, para você, então, essas pessoas nunca foram salvas, né? Eles nunca, eles sempre foram ímpios e vão para o inferno. Então, por que o texto diz Os que o Senhor os. falsos mestres aqui Isso. de Mas Pedro. então, sim, mas por que então o texto diz que o Senhor os resgatou? Então, como eu falei, a palavra resgatar aqui não traz a conotação de salvação. Veja, lembre da parábola. A parábola do semeador diz que algumas sementes caíram numa terra e frutificaram. Ou seja, deram algum fruto, cresceram um pouco, mas depois morreram porque não tinham raiz. Estamos falando ali de crentes verdadeiros ou de pessoas que pareciam crentes, que ficaram um pouco de tempo, talvez, na igreja e depois voltaram ao mundo. Estamos falando de pessoas que nunca foram salvas de verdade. Como nós sabemos que há isso comumente no nosso meio. Não são pessoas que foram regeneradas e depois perderam a salvação. A parábola diz que só há uma semente que foi regenerada, trazendo aqui na linguagem de homens salvos. Apenas uma semente germinou, as demais todas eram sementes que não germinaram, ou seja, que não foram salvas, não foram regeneradas. Eu acredito que aqui, Lucas, a questão seja de uso do termo. Apenas isso. Ok, muito bom o esclarecimento do pastor. E nós vamos passar então para o nosso último ponto, né? Onde nós enviamos uma parábola para que cada um dos nossos participantes, dentro da sua visão soteriológica, possa nos dar um entendimento breve, tá? Vamos nos delongar, já que a gente já está extrapolado aí no horário, tá certo? E aí vocês vão, dentro da mesma parábola, dar esta explicação segundo a visão de cada um de vocês, tá bom? Então eu vou começar com o pastor Marcos. A parábola, nós não vamos precisar ler, tá? Porque, na verdade, há um contexto, né? Onde a gente pode somente estar explicitando. Então, pastor Marcos, com a palavra. Parábola é qual? Porque o meu telefone descarregou e eu perdi aqui a Perdão, referência. perdão. Nós vamos estar lendo. Deixa eu pegar aqui. É Selecionei a aqui. mesma para todos, pastor Eli, ou era uma para cada um? Era a mesma para todos. Alguém Mateus pode. 21, 22, 1 a 14. Isso, exatamente essa. Parábola das Bodas, né? Isso. Ok, pastor Marcos. Você pode fazer a leitura, que vai servir para os demais, e dar a sua harmonização segundo o calvinismo. Aplicar segundo o calvinismo. Ok. Isso. De novo entrou Jesus a falar por parábolas, dizendo-lhes: O reino dos céus é semelhante a um rei que celebrou as bodas de seu filho. Então enviou os seus servos a chamar os convidados para as bodas, mas estes não quiseram vir. Enviou ainda outros servos com esta ordem: Dizei aos convidados: Eis que já preparei o meu banquete, os meus bois e cevados já foram abatidos, e tudo está pronto, vinde às bodas. Eles, porém, não se importaram e se foram, um para o seu campo, outro para o seu negócio. E os outros, agarrando os servos, mataram, o maltrataram e mataram. O rei ficou irado e, enviando as suas tropas, exterminou aqueles assassinos e lhes incendiou a cidade. Então disse aos seus servos: Está pronta a festa, mas os convidados não eram dignos. E depois para as encruzilhadas dos caminhos. Convidai para as bodas quantos encontrardes, e saindo aqueles servos pelas estradas, reuniram todos que encontraram, maus e bons, e a sala do banquete ficou repleta de convidados. Entrando, porém, o rei para ver os que estavam à mesa, notou ali um homem que não trazia vestes nupciais, e perguntou-lhe: Amigo, como entraste aqui sem vestes nupciais? E ele emudeceu.
Então ordenou o rei aos serventes: amarrai-o de pé e mãos e lançai-o para fora, nas trevas, ali haverá choro e ranger de dentes, porque muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Muito bem. Ok, então, na verdade, os três vão só agora comentar a aplicação dentro da sua visão. Pastor, primeiramente. Ok, essa parábola aqui é uma história que está sendo contada de Cristo para mostrar a reprovação dos judeus. Os judeus, o qual rejeitaram o Senhor e acabaram por matar o Senhor Jesus, como a história vai mostrar. E Jesus está dizendo: olha, nós, a festa foi dada para vocês, vocês são o povo judeu, eu vim para os judeus, como está escrito no Evangelho de João, e vocês rejeitaram. Então, essa parábola, na verdade, ela é uma demonstração da rejeição de Israel a Deus. Ela é uma parábola que apresenta que a salvação que foi dada a Israel é estendida também para os outros povos, né? Para todas as nações, na verdade. E que os povos, os judeus, que eram aqueles que receberam os oráculos, o qual toda revelação lhe foi dada, que tiveram os profetas e que conheciam todas as coisas acerca das promessas de Deus, agora estavam rejeitando a festa, rejeitando entrar na festa que foi preparada para eles. Então, com essa rejeição, e essa é a rejeição dos judeus, e é isso que Paulo vai tratar um pouco em Romanos também, agora as bodas são abertas para todas as pessoas. E aqui tem uma coisa interessante, porque na visão calvinista, e é interessante que se esclareça isso, porque geralmente se tem em vista que o calvinismo ele não evangeliza ou não se esforça para persuadir as pessoas a vir a Cristo. E também que algumas pessoas entendem que o calvinista ele entende que Jesus não chama as pessoas, mesmo os não eleitos, Jesus não chama verdadeiramente. Chama sim. Todo calvinista vai dizer que o chamado é sincero. Deus verdadeiramente chama todos ao arrependimento. Por isso, quando um calvinista está pregando o evangelho, por exemplo, ele não prega só visando eleitos, ele prega para todos os homens. E chama todos os homens igualmente à salvação em Cristo, a crer em Cristo, a se arrepender dos seus pecados. Mas ele também sabe que somente os eleitos ouvirão a voz do Senhor. Somente o coração destes eleitos será despertado pelo Espírito Santo. Essa parábola ilustra bem isso, essa sinceridade do chamado e essa verdade de que a eleição, como a parábola termina, inclusive, apontando isso. Muitos são chamados, poucos escolhidos. Ele está trazendo uma conclusão da parábola, não mais da história em si, mas é uma aplicação da parábola que ele conta. Então, ele finaliza aqui, se você observar, ele finaliza a parábola dizendo, no verso 13: então ordenou o rei aos serventes: amarrai-o de pés e mãos, lançai-o para fora, nas trevas ali haverá choro e ranger de dentes. E aí, então, a parábola acabou. O verso 14 é uma aplicação, não tem mais nada com a história em si. É uma verdade que a história ensina. E essa verdade diz respeito a esta salvação dos eleitos. Muitos são chamados, poucos escolhidos. Então, esse é o final das contas. Ninguém poderá ser salvo se não fizer parte dos eleitos de Deus. Quem são eles? Ninguém sabe, a não ser aquele que os escolheu antes da fundação do mundo. Por isso que a missão da igreja é pregar a todos os homens, com toda sinceridade. Mas ninguém poderá entrar nas bodas do Cordeiro se não tiver com as vestes nupciais, que é a ilustração do texto aqui. Agora, eu só queria fazer uma colocação aqui, pastor Eli, porque nem todos os detalhes de uma parábola, incluindo essa e muitas outras, devem ser entendidos como trazendo um significado, assim, um significado análogo. Por exemplo, em uma das parábolas, Jesus é o ladrão. Mas isso não quer dizer que ele era um homem mau, que ele era uma pessoa má, como um ladrão é mau. A ideia daquela parábola, por exemplo, é a ideia da vinda de surpresa, né?
de como um ladrão que vem sem avisar. Essa é a ideia. O que eu estou dizendo, querendo dizer com isso é que, às vezes, alguns elementos de uma parábola, eles são interpretados de modo análogo o tempo todo, quando, na verdade, não deve ser assim. O que esta parábola ensina, no nosso entendimento, é exatamente isso: a rejeição dos judeus, o chamado geral, que é os gentios aqui, para todos, para as bodas do Cordeiro, e a ilustração final, a aplicação final de que somente os eleitos de Deus serão salvos, estarão nas bodas do Cordeiro. Entendido. Na verdade, só respondendo aí ao pastor a colocação que ele fez, é porque, na verdade, esta parábola trata acerca de salvação, né? Então, a gente aplicou ela para os três participantes. Então, agora, o professor Carlos vai também fazer a aplicação prática dentro da visão molinista da mesma parábola, se tem alguma divergência ou não. Pastor, Vamos lá. professor. Eu, inclusive, ia começar fazendo a mesma alusão que o pastor Marcos, né? Lembrando que as parábolas não devem ser tomadas literalmente, e por isso ela tem um ensino geral, né? Uma moral da história, como a gente dizia em relação às fábulas, mas não existe uma analogia necessária em todos os seus aspectos. O pastor Marcos enfatizou isso muito bem. Alguns pontos ele já mencionou. Os primeiros convidados representam o judaísmo oficial, não o remanescente. Então a gente precisa entender que quando Cristo foi rejeitado pelos judeus e quando Paulo trabalha a rejeição de Israel, ou pelo menos a rejeição temporária do Israel étnico, né? É no sentido de que é o judaísmo oficial, né? Porque muitos judeus foram salvos e ele, Paulo, era um exemplo disso. Os segundos, então, são os gentios, os segundos convidados, né? São os gentios incluídos no reino de Deus. E aqui a gente já percebe que, por exemplo, o aspecto não literal, né? Nem todos os judeus deixaram de atender ao chamado. Então, a gente percebe que não tem uma literalidade ou uma correspondência total nesses elementos da parábola. E nem todos os gentios, obviamente, vão atender ao chamado, então é só uma ilustração mais ampla. Agora, o convidado expulso por último ilustra a responsabilidade moral, né? O que que eu vejo nessa parábola? Eu vejo a soberania de Deus e a responsabilidade humana ilustradas aqui. E tudo isso pode ser compreendido à luz do conhecimento médio. Então, o pastor Marcos vai fazer uma ênfase maior da soberania de Deus. O Lucas provavelmente vai enfatizar mais a responsabilidade humana. Eu aqui vou tentar compatibilizar as duas coisas. E aí eu posso falar de um ponto que eu não consegui explorar, mas talvez seja importante explorar aqui, que é o S do Roses, a eleição soberana, a sovereign election, para ilustrar exatamente isso. Que aqueles que são rejeitados por Deus, escolhidos por Deus, ou até lançados fora depois de fazerem parte inicialmente, né, presenciarem as bodas, eles são rejeitados, são acolhidos ou são lançados fora por conta da resposta livre que deram ao chamado de Deus. Então é nesse sentido que a eleição é soberana. Claro, a gente vai entender essa soberania da eleição de Deus exatamente naquele conjunto de circunstâncias chamada de um dos mundos possíveis, né, o mundo atualizado, que Deus então resolve trazer à existência, que é exatamente este mundo. E aí, nessa perspectiva, a gente pode entender que os eleitos estão definidos, porque isso fala do conhecimento livre de Deus. Então, o que o calvinismo faz, na minha compreensão, é assimilar a vontade soberana de Deus ao conhecimento livre de Deus. Então, ele conhece as categorias, mas ele enfatiza demasiadamente a vontade de Deus, porque ele tem essa base voluntarista, muito mais forte do que uma base intelectualista, e porque ele também não compartilha dessa visão do conhecimento médio. Então, o conhecimento médio é que vai nos permitir compreender como que Deus compreende que a rejeição dos judeus faz parte da necessidade do cumprimento daquele plano. Aqueles judeus que o rejeitaram, aí eu estou acrescentando uma inferência minha, né? Porque isso aqui é uma postulação filosófica. Aqueles judeus que rejeitaram a Cristo, o rejeitariam em qualquer mundo possível. Logo, nesse sentido, eles são destinados para a
a perdição. Mas ele poderia crer, poderia. Se ele pudesse crer, ele creria e Deus saberia disso, entendeu? Então, eu transito da responsabilidade humana para a perspectiva eterna. O molinismo me permite fazer isso tranquilamente, exatamente por conta desses recursos da compreensão do conhecimento de Deus. Por outro lado, os judeus que creram, ou os gentios que creram, eles creriam em ao menos um dos mundos possíveis, e por isso Deus resolveu atualizar esse com uma combinação de circunstâncias que levou a esses agentes livres, quando receberam o chamado do Espírito Santo, crerem, e por isso eles foram chamados e escolhidos. Mas aqueles que não creram, que não atenderam, foram chamados e não foram escolhidos. E tudo isso pode ser compreendido à luz do conhecimento médio e da soberania de Deus. É como eu falei, Pastor Marcos. O momento que a gente entende, a gente consegue ajustar essa visão em diversas passagens. Uma parábola talvez não seja a prova mais contundente, porque a gente pode sempre argumentar que um elemento não estabelece uma analogia direta. Mas aqui eu consigo fazer essa abordagem, explicando um pouquinho o que é a eleição soberana. Né? E também demonstrando um pouco, tentando demonstrar o funcionamento, a dinâmica entre conhecimento médio e soberania e decisão e decretos de Deus. Eu sei que são conceitos novos, então até o pessoal assimilar, por isso que eu fiz questão de enfatizar diversas vezes ao longo da exposição para que pelo menos alguma coisa fosse fazendo sentido. Tá bem? Ok, então chegamos agora à vez do Lucas, está dando a sua interpretação aí, ou sua aplicação acerca da parábola, na visão arminiana. Então, para mim, essa parábola ilustra muito bem tudo aquilo que eu disse aqui, principalmente a analogia do navio, né, que eu já falei várias vezes aqui, né? Todos são chamados, quem são esses chamados na parábola, né? Isso, o fato de todos serem chamados representa, ilustra o fato de que Cristo morreu por todos, né? Como a gente viu aqui nos vários textos. E que Deus estende a sua graça a todos, como também tem vários textos que dizem, né? Então, todos são chamados. Não é que Deus chamou alguns, mas outros não chamou. Todos são chamados. A graça, a oferta da salvação é estendida igualmente para todas as pessoas. Entretanto, nem todas as pessoas aceitam esse chamado, né? Por isso, são poucos são os escolhidos, né? Que nem é dito na parábola. Ou seja, poucos aceitam o que Jesus fez por eles. Poucos são os que não resistem à graça de Deus, né? Então, na parábola, quem não é escolhido não é aquela pessoa que Deus não escolheu de antemão, né? No IDT celestial antes da fundação do mundo, não. Mas é quem não é quem recusou o convite, né? Ou seja, Deus convidou ele para a salvação. Deus queria que ele fosse salvo. No entanto, ele resiste, né? Você pode ver na parábola, se a gente for ler lá, ele diz aqui, né? Convidou todos para o banquete, mas eles não deram atenção e saíram, um para o seu campo, outro para os seus negócios. Não é que ele não chamou, ele queria que eles participassem do banquete, entretanto, eles não aceitaram, eles não quiseram saber, né? Então, para mim, isso ilustra bem o fato de que o convite de Deus não é um convite dissimulado, não é um convite tipo, ó, eu quero que você seja salvo, mas na verdade eu te predestinei para ir para o inferno e não tem nada que você possa fazer para evitar isso, né? Não é um convite, um falso convite, um convite dissimulado, né? É o convite real. Convite verdadeiro, um convite de qualquer pessoa honestamente interessada na salvação da outra pessoa, ou no caso, né, que essa pessoa venha e aceite o convite, faz, né? Então é justamente isso. Os que não são escolhidos, não, eles não é que eles não são escolhidos porque Deus decidiu que eles não iriam fazer parte da salvação, mas justamente porque eles recusaram esse convite, essa oferta da salvação que Deus fez a eles, né? Então ser escolhido é ser escolhido para a salvação por ter respondido positivamente o chamado de Deus. E aqui a gente entra de novo na analogia do navio que eu falei lá atrás, né? Todos os salvos estão destinados de antemão, por isso predestinados, né? Porque quem destinou isso foi Deus de antemão, à salvação, né? Ou seja, todo mundo que crê em Deus, obviamente, mantendo essa salvação até o fim da vida, ela vai obter a vida eterna no final, né? Todo mundo que está em Cristo está destinado à vida eterna. E todos que não estão em Cristo, ou todos que abandonaram a Deus, ou que caíram da graça, estão destinados à morte eterna, né? Eles não vão ser salvos. Então é isso que a predestinação significa, e é isso que a parábola ilustra. Todos são chamados. Todo mundo que Deus oferece a oferta da salvação para todo mundo. Entretanto, nem todos aceitam, né? Porque muita gente simplesmente recusa o chamado de Deus e não que Deus se fechou a eles. Eles rejeitam a Deus. Por isso eles são rejeitados por Deus, né? Primeiro há a rebeldia humana, não que Deus tenha causado essa rebeldia no coração deles, não que Deus tenha predestinado isso a eles, mas porque eles se rebelaram contra Deus.
eles não quiseram ouvir o chamado de Deus, que era um chamado honesto e sincero para eles receberem, para eles acatarem a graça, para eles serem, para eles entrarem no reino de Deus, e eles não quiseram. Então é basicamente isso. Ok, também muito esclarecedor acerca da aplicação da parábola na visão arminiana. E eu gostaria, então, nesse instante que nós chegamos ao final, agradecer imensamente aos participantes e eu vou, na verdade, fazer um outro convite, que eu quero, na verdade, fazer um bate-papo com cada um e, se puderem aceitar, vai ser muito bom, num outro momento, onde nós vamos aí sim oportunizar um tempo maior, um bate-papo mais descontraído acerca de cada visão soteriológica. Mas eu preciso dar uma última palavra aos nossos alunos do seminário. O Seminário Batista Teológico em Parnaíba é um seminário confessional, um seminário batista, batista tradicional, como dizemos, em que todo e qualquer conjunto de regras que rege uma denominação, eles têm de estar amparado na sua declaração doutrinária. E acerca desses pontos que vocês ouviram, que cada um dos nossos amados participantes aí defenderam, nós precisamos tomar como base a nossa declaração, onde acerca da salvação, que a nossa declaração traz no artigo 5º, no parágrafo 2º, ele diz que a salvação é individual e significa a redenção do homem na inteireza do seu ser. E no 3 ele diz que é um dom gratuito que Deus oferece a todos os homens e que compreende aí o que a gente crê no processo salvífico, né, que é a regeneração, a justificação, a santificação e a glorificação. E no quesito 6, acerca da eleição, que também foi muito discutido, muito falado, como seminário, a posição batista tradicional, claro, nós temos aí pastores da linha reformada, mas é que no capítulo 6, no parágrafo 2º, ele diz que, ainda que baseado na soberania de Deus, essa eleição está em perfeita consonância com o livre-arbítrio de cada um e de todos os homens. Eu dei essa palavra porque somos um seminário confessional e os nossos alunos, a maioria, são de igrejas batistas tradicionais. Eu gostaria novamente de agradecer a cada um dos amados que estiveram conosco até agora. Alguns dos nossos alunos foram saindo, eu acho que foi batendo sono, mas está gravado aqui toda a palavra que vocês deram. E muito obrigado e que Deus os abençoe. Obrigado, foi um prazer, uma satisfação. Prazer, Lucas. Prazer, pastor Maurício. Uma boa noite, Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Pastor Marcos. Eu agradeço a todos, agradeço também aos participantes, Carlos e Lucas, agradeço ao pastor Eli, aos estudantes. Foi um prazer estar com vocês. Amém. Lucas? Obrigado aí a todos e quando quiserem me convidar, eu estou de volta aí para conversar o que vocês quiserem. Amém. Pois uma boa noite a todos e que Deus nos abençoe. Amém? Amém. Boa noite e até a próxima.